Boa tarde a você, nosso TeleSpec torcedor fiel do Flamengo. Seja bem-vindo a mais um dia de transmissão aqui na Fla TV. E eu Dan, que estou muito bem acompanhado, porque hoje nós temos Mag, nós temos League of Legends, nós temos mil Flamengo do LoL! Ai, nós temos. Estava esperando tanto por esse dia, demorou tanto, né, gente? E aí, galera e aí, chat, sejam todos bem-vindos. Bora para a 3 aí assistir, torcer juntos. Estou aqui com a minha querida duplinha Leste. <laughs> Oi, gente, tudo bem? Aqui para mais um dia de MEG. Hoje, num jogo que tem tudo para ser pegadíssimo contra a Vivo Kate Stars. E é isso, né? O, a, o Mengão tá aqui para dar o melhor sempre e trazer essa vitória para casa. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Vamos, vamos para cima. Hoje nós temos que torcer. <laughs> Inclusive, já está até vazando aí na, na câmera da mil. O nosso cupom, porque tá disponível, rapaziada, uhum. lá no nosso site, no Flysports.gg. Você pode adquirir o seu manto, adquirir o seu acessório do Flamengo, tá? Então, <laughs> fique a vontade, meu amigo. Ó, tá aqui, ó, tá aqui em cima. Tá, tá do lado da Mil ali, rapaziada. Cupom disponível Mego20. Só você usar Mego20, você vai estar tá ganhando 20% de desconto na compra de tudo. E óbvio, meu amigo, já tem, já, já tem desconto no site, essa é a verdade. Mas com o 20 você adquire muito mais. Cara, eu tô ansioso pro jogo de hoje, tá, Mil? É, Mil e Leti, vocês duas aí que. E estão acompanhando, tão ansiosas pra caramba pro dia de hoje. Eu também estou muito ansioso, Sim. mas teremos um jogo dificílimo, porque, mil a Vivo Cage, né, é um time que tem um histórico muito grande, assim como o Flamengo também tem no LOL. Mas a VKS vem com um time que já está é, jogando junto já tem um tempo, né? Ou seja, tem uma certa vantagem no papel, mas o Mengão é muito melhor, né, meu? Com certeza, então. Eu tenho jogadores na Cage que fizeram muita história já, né? e no League of Legends, jogadores muito bons que a gente vai enfrentar, né? Assim, nós fizemos história também. É um time assim é... que tá no nível bem alto, mas acredito muito que a gente pode é, bater, né? Bater de frente e tal. Mas não vai ser fácil. Eu acredito que hoje teremos todos os jogos aí, né? Teremos os três jogos. Esperamos um 2 a 1 um aí pra gente. Vamos <laughs> embora. Bora, vambora, vambora, Lete. Pensamento positivo, né, Lete? Isso aí. Exato. O time da Vivo Cage é um que tá com essa line já tem um ano, né? Se eu não me engano, só o Grel, que não, não uhum. vai estar tá jogando o Meg porque né, ele é mexicano, deve ter aproveitado as feiras pra voltar pro México pra falar com a família dele. Mas. É o substituto, assim, né? É, eles escolheram um time que, assim, está com quatro titulares do CBLOL, então acredito que vai ser um jogo extremamente pegado. Extremamente pegado, né? A gente espera isso. O Flamengo nunca tem. A, a verdade é a seguinte, né, galera? O Flamengo nunca <laughs> tem. É, chamola, vida tá? fácil. Vida fácil, isso era essa palavra. É verdade. que eu tava. <laughs> não, a gente não tem vida fácil, então tá bem difícil. A gente enfrentou uma equipe, inclusive a Ryze, né, que a gente pegou nas oitavas de final, acabou Sim. de ser campeã de um campeonato, então. Foi um, foi um jogo e... que pareceu não, muito não, fácil, né? Elas acabaram de jogar a final. Elas final, jogar desculpa. final desculpa. Isso. Chegaram a final, exatamente. Chegaram Exato. na final e foram muito longe. Então, assim, é, pareceu um jogo fácil, né, Leti? Mas, na verdade, cara, era um timaço. É que o Flamengo realmente soube aproveitar as oportunidades e jogou muito bem. Hoje não temos Sim. brechas para o erro, né? Brechas para o perigo, né, Leti? Não, não. Esses times do CBLOL, eles são, né, do, do mais alto nível do país. Então. É, a gente espera que né, os times eles saibam aproveitar as oportunidades, saibam punir quando necessário, né? Então, assim, a gente não pode dar brechas, porque se acontecer, vamos ser punidos, né? Isso é verdade, sim, sim. Cara. Eu, tô, eu tô muito animada, porque eu tava até né, meio que pensando, assim, imaginando como que ia ser a Gameplay. <laughs> é, a gente tem é, um top laner muito agressivo na Cage, né? E isso me preocupa Sim. um pouco, porque contra a Rise, o Bart, ele jogou de, de range de top, né? Contra, contra a Melee. Só que dessa vez, acredito muito. É que assim, é, o top laner da joga de tudo, né? Mas eu tô com medo de, tipo assim, pegarem um Carry e terem que jogar pro top, porque a nossa bot lane é uma lane forte, né? A gente não Sim. pode ser guivado. Então, me dá um pouco de medo, assim, é, porque o top também, ao mesmo tempo, não vai poder ser guivado, caso a gente pegue uhum. um carry. Então, eu quero muito saber como que o SkyBart vai lidar com isso. Eu estou muito animada, se assim, acho que no primeiro jogo... Ah, dependendo dos picks, vai ser a lane que eu mais vou querer ver como vai funcionar. Isso que eu nem gosto de top, é mais por questão dos jogadores mesmo. <laughs> Não, vai ser um embate legal no top, tá? Inclusive o, o meta vem mudando bastante, né? Tem hora que é carry no top, tem horas que nós temos é, é, tanques no top, enfim, muita coisa, muita, muitas mudanças acontecem. E eu gosto muito do Skybart porque ele gosta de mudanças e ele se adapta muito bem, né, Leti? Assim, pelo menos na, no histórico que ele tem, que ele teve no CBLOL antigamente e até é, recentemente também. Jogando muito bem, trazendo seguranças para as equipes que para a equipe que sempre esteve presente. E aqui no Flamengo ele não vai fazer diferente. Hoje vai ser um jogo muito complicado porque temos duas lanes, três lanes na verdade, né, que vão ser, cara, disputadíssimas. Eu tô vendo até o Goku brigando lá no meio também, tá? O Goku sim, vai, sim. vai ter que sim. vai ter que jogar não daquele jeito. vai ser um jogo calmo. Dele. Eu tô não. sentindo que não vai ser calmo, Dunk. Vai ser não, assim, não desde o início vai que eles vão querer fazer play e assim. A gente reparou que no, no jogo contra a Rise, é o o Aces, ele gankou o bot muito cedo, né? Ele gankou o uhum. bot muito cedo pra dar essa vantagem. Eu tô muito curiosa pra saber se a Cade é, vai prever, né? Isso, porque eu acho que vai acontecer de novo. Vai prever isso? Ou se a gente não vai fazer isso vai tentar jogar de outra forma? Porque assim, eu acho muito difícil a gente deixar de jogar pro, pro Absolute. Eu acho que a gente não vai acha. continuar tendo essa estratégia. Não e quero muito ver como que a Cade vai responder isso. Se é devolvendo no top, se é batendo 3v3. Só a gente esperando aí como vai ser esse primeiro jogo, né? Pra poder saber, porque eu não faço, a gente não faz a menor ideia, a menor ideia. É. Eles ainda souberam como que a gente jogou, mas eles estão aí descansando um tempo, né? Já acabou, né, sei lá, um tempinho. É verdade, inclusive a, v a Vivo Cage Stars que também não, olha, não passou muito bem não, tá? A, a, a partida das oitavas de final deles contra, acho que foi Filhos de Dios, né? Se eu não me engano. Eles passaram, tiveram problemas, tá? No começo, perde... inclusive começaram vencendo a série, né? daí Daqui a pouco a equipe adversária foi lá e garantiu o empate na partida, na série. E quando e foi pro mapa Decider, né? Foi pro Decider, foi pra última partida. Então, assim, é... a equipe da Vivo Cade Stars sabe como jogar, eles sabem também jogar quando estão perdendo. Então, assim, vai ser um jogo bem é... bem disputado. Tô ansioso, quero ver o Gokuzão dando aquelas. É, é, jogando do jeito que ele sabe jogar, ali no mid, né? Quero muito ver também o Skybart. Óbvio, Absolute, que foi o destaque da primeira MD3 que nós tivemos, da vitória contra a uhum. equipe da Rise. Ele Eu tem que se galera. destacar hoje, o craque da nação, né? Ele tem que se destacar hoje, let Então, assim, não tem pra onde correr, meu amigo. O Absolute hoje vai ter que jogar, Goku vai ter que jogar, a gente vai ter que colocar o, o LOL no bolso. É isso. Essa é a verdade. Exato, né? exato. A gente tem que vir pra dominar essas partidas, porque assim, a Vivo Cage é um time forte, então, assim, os meninos têm que dar o seu 100% ali dentro de Summoners Youth pra trazer a vitória pra gente. Digamos é que digamos que é um clássico do League of Legends nacional, né não? Flamengo sim, e VKS. Que que sim, Flamengo e VKS. Rapaz, inclusive, acho que esse jogo eu acho injusto não ser uma grande final, tá, Mil? Podia ser, Mengão. Imagina, Flamengo viva o Cade Stars lá na Arena, lá no, lá no Rio de Janeiro. Sim. Pô, ia ser, ia ser uma maravilha. Nós teremos o um nosso momento, tá, Dani. Eu tô assim, ah. pensamentos positivos pra, pra gente ter. Não vai ser contra a VK, né? Porque, né? Vão rodar se a gente passar aí? Sim, vai, vai. O nosso momento está aí. <laughs> Lembrando que se a gente é... Se tudo der certo, né? A gente conseguir trazer essa vitória, a gente pega ou a Fúria ou a LIBERTY, que também são times de CBLOL. Então, assim, <laughs> não tem não tem caminho fácil por aqui. É, Mas... não vai ter, cara. Não, não vamos ter... Não temos que dar brechas pro perigo. E, rapaziada, ó, a gente tá falando aqui, inclusive, de presencial, de MEG tudo. Todo mundo já sabe que a final, a grande final vai ser no dia 5 de novembro, lá no Rio de Janeiro, e vai ser presencial. Então, em parceria com a MEG, a gente simplesmente disponibilizou, ó... O ADM, já fica de olho aí no chat, tá, ADM? Porque você vai ter que spamar agora, meu ADM maravilhoso. Galera, é o seguinte, nós temos, nós temos o cupom de 20% de desconto na compra de um ingresso para o MEG, para o presencial que vai acontecer no dia 5 de novembro, Lá, inclusive, cara, vai ser o dia inteiro. Vai começar às 10 da manhã, vai terminar às 10 da noite. Porque não, tô, não tem só LoL, né, Mil? Tem vários jogos, tem várias, é, várias modalidades. modalidades. Inclusive, vai estar tá muito bom o Mag. Eu gostaria de ir, assim, independente, né? Lógico, para ver o Mengão, mas mesmo que caso aconteça uma tragédia, eu iria gostar de ver o campeonato porque tem muita muitos times conhecidos, né? O evento parece que vai estar tá muito interessante também. Então, já comprem aí, aproveitem esse cupom aí do Flamengo, gente, antes que acabe, né? Porque os ingressos são limitados. Ó, oh, você vai que ter, ter que, que correr jogo, lá no é site. Essa, cheia de cupom, né? <laughs> ah, é verdade. Tem que comprar um para ingresso, tem que comprar tudo. tudo. Verdade. É, meu amigo, o Flamengo tá presente em todos os lugares. Então, pessoal, o cupom é o seguinte, é flanomeg no Meg 23, tá? É só você utilizar esse cupom na compra do ingresso lá no site Acho que é simpla.com.br, site, Deus. só você procurar lá, tá pessoal? Acho que o ADM vai estar jogando Fala, aí no, no, no chat 20. pra gente. 23. 23. 23. Lá no MEG 23. Sim. E você vai estar ganhando 20% de desconto. Mas temos um porém, rapaziada. Esse link só está disponível para as primeiras 100 pessoas que garantirem a compra. Ou seja, temos agora em live. É, temos agora em live 430 pessoas ao vivo. e, isso, e vai aumentar. Daqui a pouco vai chegar uns 3, 2k, 3k, muita gente vai acompanhar a nossa partida de hoje. Então, umas 300 pessoas vão ficar, ficar tristes agora. Então, rapaziada, aproveita aí. Vão lá na Simpla, garanta o seu ingresso. Meu amigo, 20% de, o ingresso já tá barato, mil. Os caras me dão mais 20% de desconto, meu amigo. Aí tá dando de graça, pô. É, pois verdade, é, é verdade, é verdade, a gente é. tem que aproveitar, gente, aproveitem aí, porque não é todo mundo que vai estar ciente desse cupom, né, só vocês que a gente tá falando agora, não vai ser postado, a gente tá falando agora, é lá no Meg 23 já garante aí, aproveita que o jogo tá começando, inclusive, falaram aí que os picks começaram, né, a gente não vai conseguir transmitir, mas a gente pode observar, certo? Sim. É, consegue a gente não consegue... Uma Rapaz, então me mandaram aqui e eu, logicamente que eu vou fazer isso, né? Pelo amor de Deus, deixa eu dar uma, uhum. uma averiguada aqui, é Pixie Bands, deixa eu só escolher aqui a tela que me enviaram e rapaziada já está acontecendo os Pixie Bands entre Flamengo Ai, e Vivo Quê de Estados, lembrando que a VKS vai começar do lado esquerdo, ó. Transição acontecendo e tá aí, rapaziada. A Pix e Buzz Ai, acontecendo. Galera, a gente tem o Pix Buzz. Ai, Ai meu, Deus. meu Deus do céu. E aí, uh, Vambora. Vamos ver. Olha, bolet... Nossa, eu gosto muito dessa bot lane. Eu gosto muito de, de afélios com, com tanque quente, gente. Gosto muito, assim. O tanque quente não tava sendo muito picado, né, por conta daí, do, das mudanças. Mas ele andou, veio voltando aí depois de algumas atualizações. E é um campeão muito bom. É um bom protect, né, pro nosso Carry. Eu amei, assim, adorei, adorei bastante. Eu gostei, assim, do GP também, gostei do GP da Thalia. Acho que eles vão se dar bem no top. O problema é que temos um caçante no top, cara. E, e assim, é chato, eu, tá? sinceramente, eu fui assistir a Ignis, né? O campeonato inclusive, de LOL. E a, as duas vitórias da campeã, que foi a Pen é, foram um caçante no top, né? É, Sim. A, a menina mandou... Eu não lembro o nome dela. Acho que é. Eu não me lembro, mas ela mandou muito de passante. Eles não estavam conseguindo é, devolver essa pressão, né? Um boneco realmente muito forte. Eu desconheço esse matchup contra o GP, porque o GP não é muito picado, mas assim, vai ser difícil, até porque a Vai também é um carry muito forte. Então, acredito que eles vão dar uma prioridade aí, talvez, pro, pro top, tá? Que ia ser difícil gankar, né? O bot também. Sim, sim. Dá pra ver que a VKS, ela correu pro conforto, né? O Gravitar tem vários jogos de Azir no CBLOL, o Gigo também tem vários de Caçante, o Trigo também. É, tá, joga bastante de Zeri, então assim, dá pra ver que a VKS, ela tá jogando ali do, do jeito que eles gostam, né? Que eles normalmente jogam, então assim... O é, Flamengo, eu gosto bastante da, da comp deles também, eu gosto de da, do combo, né, de é, Jarvan e GP, Sim. e gosto também do, da proteção que o Tanquente traz pro Afélios, porque o afélios é um campeão que não tem mobilidade, mas com essa proteção a mais do Tanquente, assim, eu acho que pode funcionar muito bem, então... Vai ser um jogão. Tá, mas... tá um jogão, <laughs> vai ser um jogão. Bom, mas é eu gostei, que... do, eu gostei do, do pique ali do Goku com a Thalia, porque o cara, o cara ele se sente muito confortável. É um pique confortável do Goku, né, Miyu? Sim, com certeza. O Goku é muito bom de Thalia, é esses magos né, de controle, né? Ele manda muito. Uma coisa, assim, que eu per meio que percebi é a Leite comentou hum. do greve, né, de Alistar ou de Azir. A Leite comentou do greve de Azir. E assim, eu senti que talvez não tenha tanto espaço para o Azir jogar nessa comp. A gente consegue entrar muito bem e o Azir não consegue encostar muito no nosso carry também. Então, eu acho que isso talvez tenha sido algo bom aí pra gente, porque assim, se eles tivessem construído uma Comp ao redor do Azir, a gente não conseguir fazer muita coisa também porque a gente tem tá ali, a gente não tem um assassino para entrar, a gente tem um jungler que é que era o nosso jungler mesmo, era um Jarvan, né? Jarva, é o Jarvan, é o Jarvan até que dá pra entrar mas assim, a gente não tá numa situação tão complicada para lutar contra esse Azir, sabe? Eu sinto que o nosso Aphelios tem bastante espaço aí para bater com a ult do GP, vai ser bem interessante vai ser bem interessante, acho que tem bastante chance aí desse jogo ser bom para nós. Não vai ser fácil. Vai ser, vai, vai ser bom. bastante chance. Vai ser bom nação e ó inclusive faltam mais ou menos uns 10 a 20 segundos pra gente estar tá começando essa partida, mas eu vou lembrar você de novo, tá? Cupom fla no Meg23, tá? Fla no Meg23 já usa logo para adquirir o seu ingresso. É, que vai acontecer na, do presencial que vai acontecer no dia 5 de novembro lá, novembro lá no Rio de Janeiro. E também aproveita e já usa o nosso cupomzinho. Deixa eu colocar nosso cupom de novo aqui, porque eu adoro essa. Hum, joga aí. Eu adoro esse cupom. A Cadê, garrafa, aqui, ó. Gente, aqui, deixa eu Hoje eu <laughs> enchi a minha, a minha aguinha. Ai, meu Deus. Aqui, ó. Essa flor, amigo. Essa garrafa aqui eu comprei na, na BGS, ela está ela vendendo também no chat, no chat. Meu Deus, não sei o que no, pode... no, <laughs> no link, guys. No link, gente, tem o cupom aí, se vocês quiserem adquirir o um manto, ó. Desta vez eu estou usando, né? Já Lete veio da outra vez, eu tô usando Sim. o manto aqui para poder mostrar para vocês o quão bonita é. A essa minha aqui, tá né? toda trajada, tá toda usufruída dos itens novos. E a né? garrafa também, já, já coloca <laughs> os dois aí de uma vez, aproveita os 20% e vambora embora, é né? Então, rapaziada, ó. Já estamos com a partida. Vou colocar na tela aqui para vocês. Tô só. É... Deixa eu tirar os, o chat aqui, porque os caras mandando um monte de coisa aqui no chat, e vamos lá galera, agora sim tá aí na tela, bora, jogo bora, Flamengo e Vivo Cage Stars, eu acho que eu só errei aqui a overlay, mas eu vou trocar, tá, calma sim, sim, sim. <laughs> calma, que eu acho que eu acabei colocando a overlay alterada, mas o Flamengo vai estar tá jogando do lado vermelho, tá pessoal e a VK, tá, a Vivo Cage vai começar, pronto, agora sim, troquei e a Vivo Cage <laughs> vai começando do lado azul, e a gente observa as equipes né, só naquele, naquela, naquela encarada, vai, comecinho de partida tá de boa, vambora Confiança Goku, em Leti e Bill. Marcando a presença, yeah. aí, né? <laughs> Já começou usando o quezinho ali pra cima da, da vai, né? É, a gente e não quer tá tá saber, a gente tá mostrando ali que a gente tá aí, né? Eles estão ali botando bastante ordem no rio, mas a gente não tá querendo paz, né? Aparentemente, nós estamos querendo paz, e é isso aí. Eita, Eu... a gente vai pra uma baguncinha level 1, será? Será? Será. Acho Ih, que... tá oh, oh, Eu gosto muito dessa, dessa iniciativa, <laughs> tá? Vão, rouba, vão querer roubar o Red, né? Tá bom. A gente, a gente não vai fazer ainda. A mesma, a mesma tática que a gente fez no começo da outra partida, que é, é roubar o Red logo no level 1. É isso. Eita. E a botlane ali tava escondida, tentando dar um pickoff em nós. Eles estavam no matinho ali, mas já saíram. A bot da Cade. Inclusive. Um Agora sim, tá todo mundo de volta às suas lames, né? Eu acho que o. Eu tô Conseguiram sentindo... chegar na lane sem prejuízo nenhum e ainda conseguiram roubar o Red com sucesso. E não só o Red, hum. olha só, o Ace está ali nas galinhas. As galinhas, exatamente, tá roubando as galinhas. Eu acho que vai fazer a parte de baixo todinha tá? Da Vai. E se a Vai não sim. se ligar, ela pode ficar sem e Red, porque. Eles não sabem, eles não sabem, isso ainda tá sendo ótimo pra gente. Não olha. tem nenhuma visão ali é. daqui, de Olha. Mas o é um, é um tanquente, né, gente? Aqui é, o homem vai tancar tudo. É. Opa, mas level 2! Calma. Volta Calma, que eles pegaram dois, tá também. dois também. Eu acho que essa troca não, não é muito Nossa. necessária pra gente, tá? Hum. Eu acho que a gente não precisa trocar cedo assim. É, o tanquente ele não tem mais o, a comida né? antes do 6, então isso é bem ruim no 2v2 dois dois quando algo dá errado. E olha quem tá aí, nosso jungler. É, só o Aces. passando. <laughs> Passou ali, não teve o Pegou Chegou a informação da Vai, tá tendo trocação ali no. Olha, no Rio. Só. exato, ó. Oh, mas ó, oh, uma, uma informação interessante, é O Junkie pega a info aqui pra cima do Acer, e ele vai sofrendo muito. E o Goku pode sofrer também agora pro greve. Situação muito complicada pra equipe do Flamengo, hein? Todas as lanes! First Blood é da VK. Tá solado, ele ah. preferiu não gastar o flash ali, o Goku, né? Preferiu guardar. Sim, Sabia eu acho que se ele flechasse, ele saía vivo, hein? Saía, com certeza ele saiu. Eu acho que embaixo. ele só não quis jogar sem flash mesmo na lane. Ah. Olha só, Olha o eles estão passando apuros, mas. Hum, Chegou ele. Pegando a kill! Tá ótimo. E o TK lá, ainda tá saiu vivo. Saiu. Agora a preocupação é o Acer's e aqui Aces não tem como correr, ter não. Ter ficar, Ai, a Vai eu conseguiu. Curou. Conseguiu levar o double buff ali, né? Sim, é, a gente só tá saiu na desvantagem mesmo ali naquela solada no mid, mas de resto é o é que é conseguiu gente... o trigo que pegou o double buff. Sim. Ah, sim. Vê errado, vi errado. Nossa, é, vai ficar uma complicada agora na lane pro absolute, né? Esse double buff <laughs> é, é, dificulta a vida de quem tá jogando contra. Ele, né, aumenta a recuperação de mana e a recuperação de vida, então. Pra lane, isso é muito, Sim. muito útil. E o pior é que já Sim, não tava é. legal a bot para pro Flamengo, daquela né? Agora. troca. Não, eles não precisavam daquela troca ainda mais. É, provavelmente porque a vai ia descer, ia perceber que não ia ter os campos, ia em querer invadir. E então a gente só precisava da cover. Só que a gente trocou e perdeu, perdeu vida, né? Então, olha o Goku. Olha, Goku ele, sofrendo novo, mais. De novo, o Goku tá sofrendo vez. demais com esse Azir do Greve. Ele não vai poder guardar esse Flash de novo. Hum, Ai, meu Deus. O Acer foi fazer o Red. Chegou na sequência o Juking. Meu Deus. E corre, o tá? O chegando também. Três. Tá o boneco essa... dos caras tá dando mais dano. <laughs> que isso. Oh, tá errado esse aqui, hein? Algo de errado não está certo, rapaziada. Mas a equipe do Flamengo tá enfrentando dificuldades nas três lanes, né? Isso que a gente tá percebendo, Omiu. Tá muito difícil, é muito complicado. É... O top hum. tá bem, bem even, só que tava sendo puxado. O Goku vai tomar dive sem flechar, Goku. Você já não flechou aquela hora. Ai, não. Ai, não. Ai meu Deus. Ah não, Gokuzinho, não. Gokuzinho não, Goku, eu não sei. Gokuzeira! <laughs> não sei como fica pior. Gokuzeiro, não faça isso, pelo amor de Deus. É, flash do Goku e flash do Geeko, né? Chegaram três jogadores, é, é difícil, cara. Eu Tomar box, dive eu level box. 5 é o. É não os... pode, não pode. Sabe o que é pior? O Goku, ele não morria na primeira na primeira kill. Ele podia ter flechado, ele guardou o flash para flechar desse jeito. O que é isso, Goku? <laughs> é, realmente complicou um pouco. Tá só não ficou legal uma equipe pro Flamengo, mas olha. É que isso e bate, né? Dando bastante dano aqui em cima do Gigo, claro, né? É um é difícil um caçante, esse é, é. o caçante tomar dano. Mas tudo certo, vamos, vamos seguindo. Ainda tá cedo a partida. Começou agora, meu, tem muita coisa para acontecer. Sim, sim. Mas olha aqui o. O leixa tentando é, o, avançar. O tem tá coisas daí, mas. Complicado. Eu acho que pode... Meu Deus do céu. Antes. De Vou novo tão um gankando no Goku. Ele está sem flash, né? Ele hum... tá avançado sem flash. Não, não tem muito o que fazer. Ah, tá complicada aqui a situação do Flamengo nesse jogo, né? As três lanes estão tomando é, pressão. E ó, o Gigo indo pra cima. Meu Deus! Meu Deus do céu! O Gico foi para cima do Skybart e esse boneco é muito quebrado. Eu, particularmente, detesto o caçante. É horrível, Porque... o boneco é muito roubado. É muito quebrado, é muito quebrado. Eu mesmo joguei ontem contra um e, cara, odiei, tá? Odiei, mas o Skybart <laughs> vai dando bastante dano. É. Nossa, esse... tá muito difícil de machucar esse. Impossível, cara. Caçante hum, tá. É Botando ah, uma moral absurda. Jarvan... Nosso Gervão tá no top. Vamos ver se ele toma esse gank. Ó, eles estão fazendo o dragão, hein? Olha só, ele tá sem nossa mana. Nossa senhora, tá, tá difícil ali pro Skybart. Ai, o cara A gente vai levar o caçante. Ca tem que pegar essa kill é em cima é do levar. caçante. Tem que, tem que pegar, tem que pegar, Não pode, não. Ai, Ai, nossa, Deus. você errou o combo. Meio Eu acho que ele, ele deveria ter esperado um pouco mais ali, né? Ele acabou usando muito rápido. O Kassant tinha um dash ainda e o dragão foi feito no bot. Hum. Exatamente, mas. Agora bom. vai, agora Sim, vai. Tenta insistiu, vir mais uma vez. Ele saiu um rolo. Saiu, saiu. Tanca muito. É, aqui o Cassante tá botando uma moral muito grande pra cima do Skybart, não consegue jogar. Aqui também o Goku sem espaço nesse, na mid lane. Mas causa é, o Azir, um pouco ele, de dano. ele pegou a vantagem muito cedo, né? Ele tá 2-0 já, vai fechar os seus itens cedo. Isso é bem preocupante, porque o Azir não manda breve greve também, né? Ele já é muito bom com o campeão. Sim. E aí, pra ajudar, o Goku não tomou boas decisões aí nos primeiros níveis com o Flash. E ele vai sofrer muito ainda, nesse jogo. O Flash dele ainda não voltou. É, aqui, né, a Thalia ela não tem tanta movimentação assim. É principalmente, né... É, antes do level 6, agora né, ele conseguiu atingir o level 7, tem, tem a ult pra conseguir sair de algumas situações, mas mesmo assim ainda é um campeão que é muito frágil, né? Que não tem, não tem dash, não tem tanta movimentação assim. Então quando você perde o flash, é, você fica muito exposto na lane, né? E a, a Vai é, e o Azir, que são campeões que têm uma certa mobilidade, que né, a ult da vai consegue é point click, né? Então, muito CC. Complicado, complicado demais a situação do Goku. Vai ter que jogar ali o safe do safe. E torcer pra não ser daifado. É, e aqui é. é... E aqui é torcer pro nosso mid/late game, né? Tentar daquela aquela sim, volta por cima. Ó, Ac... oh, acredito que eu... o. <laughs> é eu acredito que o Absolute pode começar a escalar, hein? Mas. Sim. Ah, com certeza. O late game do Aphelios é muito forte, é muito a gente forte. tem um protect muito grande, né, também. O problema mais é esse dano, né, até o Aphelios crescer, a gente vai ter que segurar um Azir bem forte, um caçante também. Vamos ver como que vai ser. Acho que a gente não... não Acho melhor assim. não, hein. A Helta tá level 5, mas... Nossa! Acho que e a gente só tá sem o Ah, a gente tá dando, cover mesmo. Ah, é. tá dando cover mesmo. É, pelo visto vai dar B, foi eles, o Aces, Eles desconfiaram, né? O Afelios começou a andar para frente ali. Opa, o que, que tá acontecendo? <laughs> eles foram verificar Sim. ali se tinha alguém, mas ele já tinha resetado, já, o Aces. E aqui o Skybash, né? Jogando na, na moita, esperando o Gigo dar. Cara, o Gigo tá desvendo de todas, é impressionante. Tá jogando muito Sim. bem nesse top absurdo. Sim. Não, o Gigo que conseguiu colocar 20 minions ali de diferença, né? Nessa pressão de Lane cara. pra cima do Skybart e agora vai ter troca. Olha e o Aces chegando, ótimo combo. Foi acertado. O Gigo vai. Nossa, ele causa muito dano em cima do Skybart. O Ultimate, oh, do vocês utilizado também. Aqui é pra tentar pegar a kill. Chega Não o Goku, Goku na sequência. Pra pegar o um abate. Meu Deus, o Aces pode ser eliminado! Meu Não! Deus, Goku, que demora Goku pega a kill! Ver. Mas chegou, aí chegou a vai. Ah, nossa, tá bom, Goku tá bom, conseguiu tá bom, sair tá bom. no flash! Né? Conseguiu sair, o Skybart hum, ficou, o Sky pagar ficou, aí, ficou um um. pra pagar a conta. Um por um. Um por um aqui, né? O, o, o Skybart conseguiu o. O Ace, na verdade, garantiu aquilo para cima do Gigo, o Sky ficou pra pagar a conta ali, né? Não tinha flash, né? O GP também não tem mobilidade nenhuma, então ele não tinha conseguido sair daquela situação. Mas assim. Nossa, ah, não. agora alto no top, né? É, e, eu, é, e corre o risco. Vai, é, vai, vai cair isso aí. em breve infelizmente, né? E aqui ainda dois jogadores na, na bot lane. Temos o Asters fazendo red, Talia, né? O a Thalia do Goku voltando para mid lane. A situação aqui, é o jogo tá difícil, nação. Né? O jogo tá difícil Olha, isso aqui é Flamengo, o Azir, isso aqui é Flamengo. eu não queria falar nada, mas o Azir acabou de comprar o Echo de Luden aos 10 minutos de jogo, então assim. Se o Goku já tava sofrendo, céu. agora, agora, vai agora ele mais. vai sofrer mais ainda. Exato. E ele não tem flash, de novo. Então, assim, é, o Goku tem que respeitar mesmo. Ele não pode morrer mais, em hipótese alguma. Ele vai ter que respeitar esse Azir. E é isso. Vamos ver o que, que, que a gente vai fazer para neutralizar esse cara, porque ele tá rolando 300 de gold já. É verdade. Isso daí é muito verdade. Torcer também pro Absolute tentar dar essa volta por cima. E o Goku farmar, né? O Goku tá precisando farmar, pegar uma grana, porque Nossa, o Goku não tem item nenhum. Sim, ele tá bem atrás em gold aí do Azir. Tem que fechar o seu item, porque senão ele não tá conseguindo nem clinar a wave, né? O Azir tá criando muito mais rápido. É, nação! Sim. Jogo difícil, hein? Jogo muito difícil pra é falar, aquilo, né? O que a gente falou, né? O Skybert agora conseguiu diminuir um pouco da vantagem ali no, no Gold em relação, né? Ao Gigo, as waves estão mais ou menos iguais ali, né? Então. É. Apesar de que o Cassante fechou o primeiro item, né? A gente pode ver que o Caçante é um boneco quebrado no momento que ele tava fazendo quase um 3x1 ali no top, né? E quase hum. levou o, o Sky Bart o, né? Sky, uh -huh. E detalhe, Exato. né? A, a gente tem que lembrar que o Cassante não é um campeão tão forte assim no início. Então, assim, ele só uh -huh. tende a piorar essa situação dele aí de ser um boneco realmente chato de lidar e de explitar, né? É, daqui a Exato. pouco vai começar a dar trabalho, tá? Mais do que tá dando. Sim. Exato, e o Bulecha. Ele Bulecha. Foi pra cima. Mas tem quatro ali, Bulecha. Aí, olha. Ah, sai é. daí, o Sai daí, Bosh O, o Absoluto tem que levar o sapinho. É, o é. Bulas ficou, ficou de exemplo ali. Esse game já não foi, foi dos bem melhores, bem, né? Foi eu achei. Foi Nossa. bem necessário. Ah, Zero indo pra cima. Absoluto. calma. Viu que o X estava vivo, por aqui. Tá Meu Deus. Meu Deus. E acho que o Aixas pode ser eliminado, tá? Hum... Nossa senhora, ele tomou. É, ele foi eliminado pelo caçante. O TP do Giggle acabou se pagando. O Absolute vai tomar esse dive bot. ainda. Tá complicado, tá complicado demais aqui. É, eles conseguiram sair na frente com esses bonecos, o caçante. O Azir e a Zeri já estão bem na frente. Então a situação pro time do Flamengo tá bem complicada. A Zeri costuma também ser um boneco mais late game, né? Já tem essa vantagem, tá 30 sim, minions sim. na frente. Já tem a. Uh... A estática ali e a bota fechada, e então... Muito forte, ela tá muito forte Tá já. bem forte, tá bem forte. Eu tô sentindo, é, eu dei uma observada ali, eu tô sentindo que a gente não tá conseguindo muito é, prever, né, o que aqui a gente tá fazendo. A gente não sabia desse dragão, por isso que a gente tomou. Na verdade, assim, é, o Bullet, ele acabou dando o um engage ali, acabou usando a sua única skill de fugir para engajar. Acabamos tomando o dragão ali. Então, assim, tá, tá complicado pro Flamengo. Acho que a gente tá tomando decisões bem ruins nesse começo de jogo. E pra recuperar vai ser difícil também, não é impossível. Mas a gente precisa segurar o jogo e parar de errar. Porque se a gente continuar errando aqui, a gente vai punir. Exato, cara. brechas pro perigo não é legal. E a equipe do Flamengo tem que segurar esse top, pelo menos o SkyBart. Tem o, o gank do Acer acontecendo no mid também. Quer o gank não, né? Tá só pegando realmente a visão. O Absolute vem farmando. que vai terminando o seu blue. Tá de double buff também. O jungle da equipe da Cade. Gente, Nossa. que jogo, tá? Olha o. Ó, ah, o Goku conseguiu virar até uma quantidade sim, sim. boa de dano sim, sim. ali pra cima, é Ele conseguiu virar bastante dano pra cima do Azir, só que o Azir ainda tá muito forte. Muito então, a, acredito que no 2x1 ali, se conseguissem pegar o Azir, aplicar o CC, cons conseguem matar ele. E o neutralizado, né? Que tá na cabeça do Azir e da Zeri. Do Caçante também, né? Pelo que eu tô vendo Olha, aqui. O, olha só. É, Nos o Skybart tinha um cronômetro. Ai, ah, meu Deus, sei é que vocês ainda tentam. E foi pra cima Nossa, da Vai! Chego, ele vai atrás vou... daqui. O Goku fica pra trás. Nossa, mas o Gigo tirou ele. Hum. É, isso é, que campeão chato esse caçante. Olha isso, gente. Hum. Nossa, ele desviou. é muito. Meu hum. Deus do céu, o jogo vai virando. Hum. 10 a 2 Cade, gente. Complicado, complicado. Nossa. A gente tá com 5 mil de ouro na vantagem, né? Isso já é uma vantagem bem expressiva para os 15 minutos de jogo. É, a situação do Flamengo tá muito difícil. Aqui é estancar o sangramento até o, os times estarem fortes assim, no mesmo nível, né? que vai ser o leite do late game, porque se a gente Sim. continuar fortando luta, se continuar buscando esses 2v2 com os campeões deles na vantagem, é, essa diferença vai aumentar mais e mais. Sim, e tudo é, que a gente galera... tá tentando fazer não tá funcionando e a gente também tá perdendo muita informação, a gente não tá conseguindo pegar visão, a gente não tá conseguindo jogar pra frente. A gente até começou jogando para frente, né, mas acabamos sendo cobrado ali por um pequeno erro da bot lane, então é mais questão de decisões mesmo. Dá pra ver que assim, a gente... Com consegue bater de frente, só que a gente não tomou boas decisões no começo desse jogo. Então isso precisa mudar nos próximos jogos. E mudar aqui até, né, o quanto antes a gente conseguir mudar aqui para pelo menos segurar esse jogo mais um pouco para ver se tem como a gente virar. Não sei, eu ainda tenho fé, mas a gente precisa parar de errar. É, galera. Exato. Aqui, assim, a gente continuar forçando as situações não vai dar certo. A Sim. gente tem que esperar as oportunidades né? da VKS. Infelizmente, a gente chegou num ponto do jogo que a gente tentar forçar a situação não dá certo. É, a gente tem que identificar a oportunidade e aproveitar. É. Pra conseguir uma virada milagrosa, porque essa diferença a absoluta. Ai, meu Deus do céu, é muito lute. avançado! Bulecha conseguiu tenho... trazer opa. o seu companheiro de volta e o Aces vai tentando ir pra cima, só que o jogo vira! Olha e aqui cara. é a favor da VK, Ai, e complica demais. Nossa então, senhora! Essa, essa forçada então, de, de, de situações ultim... que não pode acontecer! Ai, meu Deus do céu, encontrado, mas opa, teve devolução. O que é, chegou. Vamos neutralizar o GP, mano. Nossa, o, o Sky Barge conseguiu pegar o um neutralizado no Azir, que era, tava valendo muito ouro a cabeça dele. Mas então, essa, essa forçada de situação que assim não pode acontecer, né? Sim. Olha só o Gigo indo pra cima ali de dois. E não tá nem aí, porque esse boneco é extremamente quebrado. Mas pode ser. Mais cara pra ele, hein? O Gigo Opa! subestimou. Subestimou o, o Flamengo. Que isso, Gigo? Ai, pode não, ele cadeira, ele foi, foi passear na nossa jungle ali e deu de cara com. com... Quatro. quatro jogadores todo mundo, do Flamengo, mundo. né? Ele não esperava que fossem ter quatro jogadores ali na nossa jungle, que acabou custando caro para ele. E, assim, eu acho que, é que são nesses erros que o Flamengo tem que jogar, sabe? É um avanço no mid que a gente pega, é um pick-off na jungle, porque assim, nessa luta é, 5x5, a gente, a gente não consegue brigar 100% ainda. É isso, aí, é, aqui a gente o tem Flamengo. E ó, o Flamengo tá ousando muito indo para esse dragão? Boa hora, hein? Eu acho que não, acredito que não. O caçante não tem teleporte e a gente tá 5 vezes p 4 Eu acho que esse dragão é bem de boas da gente lutar só. Fecharam a. Goku oh, ali. É Já só garantir que, que pegamos. É isso, Garantimos né? o dragão e vaza. Tá Pegou ótimo, o dragão e saiu. Exato. A gente, pe... a gente conseguiu tirar esse. esse ponto de alma pra VKS. E além disso. Nossa. olha o Waze, aqui pra cima, o Acer confiante, hein? E o Goku devolvendo aqui pra cima do jump. Olha o Flamengo, hein? Flamengo, temos o jogo, olha, rapaziada. Vai, Goku. Ai, meu Deus do céu, mas ela vai pra cima do Goku. Vai anulando hum, o jogador do Flamengo. Fechar. O Acer, tenta devolução. E mas, a vai, vai caindo também. Uma kill pra cada. Meu Deus. Olha esse Nossa. campeão chato do Missing. Avançou. O Acer. vai caindo e aqui, mas temos o jogo. Vai, vai não! A gente vira, o a o gente. O O jogo vai virar, mas deixa... olha o Missing. Mas... Vai caindo, ah, só que ai, chegou o trigo. Eu eu trigo. Chegou O Chegou a zero. Chegou. É Ok, é. a gente tava indo muito bem até não, chegar, né, Zeri, para garantir essa team fight. Tinha só que ter saído. A gente estendeu essa luta demais, demais, demais. Não precisava de tudo isso. Por enquanto, né, tava, tava indo bem. Quem tinha pegou aqui o era vai e a gente tinha conseguido uma kill pro para Thalia e, se eu não me engano, pro, pro. Sky Bart. Então era só ter ido base, né? Capitalizar isso. É aquilo, né? Estancar os sangramentos e, e continuar trabalhando nos erros da equipe da VKS. Ainda temos o jogo nação, na Ó, oh, tá o quê? Diferença de 8 mil? É, se bem que 8 mil de gold já é uma diferença gigantesca. É bem grande, é bem é grande. É grande. O Goku tinha tomado... Olha o Bulecha. O Bulecha tentando, né? A verdade é que assim, né, a, a teamfight da Hell é muito mais forte que a do Tanki. A gente não consegue fazer nada, ele tá ali para proteger mesmo. E o Bulecha sente que ele tá querendo criar muito, né? Ele é um suporte agressivo, hum. mas... Não vai rolar, Bolas. Não vai rolar. É, Bolas, complicou. Agora <laughs> tem que botar... é... é... Ele tem que ter, assim, é, saber que o boneco dele tá ali pra isso. Ele sabe disso, né, mas ele tá... Confiando muito que, que eles vão conseguir criar e não tá mais no momento de, de criar. Nunca esteve, na verdade, né? Desde a bot lane, o 2v2, na, ao meu ver, sempre foi da Hell, assim. É desde sempre aquele comecinho, né? E agora Baram pra equipe da VK, acho que eles vão realmente fazer o de Foco Barão, a equipe do Flamengo tem quatro jogadores rotacionando, acho que o Acer pode fazer a leitura, só que ele tá muito avançado. Pegou Olha dois jogadores só. no meio do caminho, vai tentar o roubo não. Hum. Ah, vai garante esse Barão e o Acer vai caindo Barão para vivo o Cage Stars. Situação muito complicada, né? Eles estão com Barão agora, provavelmente vai cair mais de um nível Olha só. Hum, Olha, Skybyte, nossa, acho que ele vira tá para cima do Azima é difícil. É difícil, Mas é tá muito difícil. O Azir tá extremamente forte. Agora ainda vai capitalizar esse ouro do Barão. Ele tá e com dois itens. itens flash. É, é, ele tá com tem dois itens, itens aos 21 minutos. Tá é assustador. Medida. Assustador o que esse Azir pode fazer. Além da Zeri, né? Que já fechou o estádio. Tá, que tá na com boa dois é itens pior. também. É. Tá, tá absurdo aqui. Mas né? nossos carries não tem dano pra lutar ainda. muita questão Sim. de. Muito esperar cedinho, né? mesmo e. É, então. A gente não tem como lutar com eles. A gente tem só que, que guivar mesmo. E torcer para que eles não finalizem o jogo enquanto as nossos carries não fecham esses itens. O Afelio só tem um mata-kraken. Esse boneco não faz nada de mata só. Precisa pelo menos aí de dois, três itens para conseguir algo. A situação realmente complicou muito a equipe do Flamengo. É. Talvez esperar, não, não tenho ideia do que pode acontecer aqui, galera. Olha Nossa, o dano que o Skybart tomou. Meu Deus, meu Deus. Meu Deus. Não, tá absurdo Nossa, o, é. os carries. Tá, ah, assim, a diferença, né, ali no, nos 8 mil de ouro, né, se mostrando presente nesses pôks que não, a gente estão tomando. E o, Inib tá o inibidor, é que já foi levado do top aos 21 minutos de jogo, né, e agora acho que eles vão levar o bot também. Sim, acho da... hum. eles vão levar. É, vai cair o terceiro o inibe, provavelmente também. Nossa, é, mano, a gente a base não base consegue aberta. segurar, a gente não consegue treinar na wave, a gente não tem dano tá isso. Nossa. E a Real agora vai cair e Nossa vai pro Meu Deus, olha o combo da equipe da VK e o Absolute até forte. errou a ultimate também. Aqui realmente complicou Olha o Absolute caiu. tentando muito dar dano ali na zero ele Mas não dá, velho. Consegue. Não, consegue. não consegue. Não dá. Não dá. <laughs> a gente tá fazendo carinho ali na Zeri porque é muito cedo ainda pra Félix muita desvantagem, é muito complicado. Né? É, o Flamengo Exato. vai tentando se Nossa, segurar, a situação cara. fica muito complicada. A Vivo Kage vai focando, agora a última torre que vai separando o Nexus e eles viram para cima do Flamengo, podem pegar é, essas eliminações. Sorte. O Gigo pega o abate. Já caiu o primeiro. Nossa, Nossa ultimate que sensacional do mas aqui acabou. 1 ah. um a 0 Vivo Kage, gente. Cara. Nossa, esse, Ai, esse gente, jogo foi, chego, foi uma tragédia, uma puríssimo. tragédia, foi. eu não sei nem o que dizer, assim, eu não sei o que dizer, eu espero muito que, assim, o Flamengo tenha realmente desrespeitado a Cage e faça diferente no próximo, porque se a gente continuar assim, nesse, nesse ritmo aí, a Cage vai dominar, né, vai dominar tudo, eles se responderam muito bem aí o inveja que a gente deu. E a Botlane não, não jogou bem, eu achei. O Goku não jogou bem também. Quem Acho que o melhor player desse jogo, <laughs> eu, não, eu acho que foi ou o Aces ou o skybarsh eu ainda nem sei dizer, mas o uh, nosso mid bot assim, foi, foi bem terrível, bem terrível. Ah, foi bem é, complicado. Nossa. Eles dominaram desde o começo, né? Não, não deu muito pro. pro o Flamingo não soube muito bem como responder. Essas, esses avanços da Cade, a gente acabou só né, tomando kill no bot, depois tomando solado no mid. Então complicou o jogo desde o começo e daí foi só o snowball. A Cade não deu abertura para cobrar esses erros, jogaram muito certinho e conseguiram ser com a vitória. É uma além vitória, né? Então vão abrindo um a zero na série, mas como a é MD3, eu ainda acredito e eu confio. Porque eu sou flamenguista. Flamenguista é, o Flamenguista ele perde a esperança no último, acho que nos 45 do, do terceiro tempo, tá? Porque nem existe terceiro tempo. Mas o Flamenguista ele tem que confiar. Então eu confio muito. Acredito que a equipe do Flamengo tem que vir com uma proposta bem diferente. E outra coisa, mais agressividade. Eu senti que o Flamengo respeitou. Você tava falando, né, é, Mil, que o desrespeito tem que acontecer, mas o Flamengo respeitou muito, cara, nos cinco primeiros minutos, até sofrer a primeira eliminação. Respeitou demais então, o Bote. Eu acho sofrendo. que eles desrespeitaram. Eu acho o Dunk. Tipo, a Bosh lane, eles estavam jogando de um jeito que não era para eles jogarem, sabe? Aquela, Porque... ah, o aquela level 1, troca é. não levou Não, aquilo foi muito 2 2 Primeiro foi péssimo. Porque o, a gente não o... conseguia. Ah, Se eles ele tivessem Full Life, a gente até devolvia o invés da Vale. Sim. Eu acredito que até dava bom pra gente. E a nosso bot não ia estar tão inútil. A gente talvez poderia assim, não sei se isso ia resultar na vitória do jogo, porque o Goku, ele tomou, né, ele foi solado, ele, ele deixou de gastar o flash quando ele gastou, ele gastou muito mal. Então, assim, houveram vários erros aí, inclusive do, uh, do próprio SkyBars, que ele jogou melhor esse jogo, eu digo que ele jogou melhor no para o Flamengo, não que ele foi MVP, viu, chat? Ele foi o melhor jogador do Flamengo, no caso, mas ainda assim houveram alguns erros ali com, com trocas, com dive que ele acabou tomando. Mas a gente tentou, a gente estava tentando responder, mas foram erros bastante individuais, eu acredito, também. É isso, né? Inclusive, eu tô tentando acessar o, o histórico aqui do Goku para eu, eu botar as estatísticas aqui da partida. Eu Não sei se fica salvo no histórico. Ah, fica sim, fica sim. Vou tentar abrir aqui pra mostrar. Porque assim, é, a equipe do Flamengo, tudo bem que começou perdendo e, enfim, foi até o final perdendo, né? Realmente foi muito complicado. O Goku, ele terminou a partida 2/6, tá? É, tô conseguindo abrir aqui as estatísticas. Vou ver se eu consigo jogar o gráfico aqui pra galera. Pronto, aqui, ó. Achei. O um gráfico, inclusive gráfico de dano. Muita gente gosta de gráfico de dano, né? Então eu vou colocar aqui, ó. O gráfico de dano causado. Cara, é. Mano. Que jogo, velho. Na moral, guys, é. Assim, é triste a gente ver uma derrota do Mengão, mas temos que confiar e temos que acreditar. Tá aí, ó. Estatísticas da partida, colocando no aqui, ó. O ao... Goku deu muito dano Sim. mesmo, tomando todas ali. <laughs> Ele deu bastante dano. E você comentou e... do GP, né? O GP, acho que foi a Mil que comentou do GP, o GP pô, sim, causou sim. bastante dano. Ele conseguiu também. segurar bastante, né? Ele teve bastante ajuda também do, do Aces ali. Mas assim, é aquilo que eu falei, o Afélios não deu nada de dano por conta dos itens, É realmente um campeão que precisa, né, de tempo para escalar, sim. precisa de dinheiro e não foi nada que ele teve esse jogo absoluto. É, galera, infelizmente realmente foi, assim, coisa dificílima. Visão geral. Mas assim, aqui, eu quero muito da... acreditar que a gente vai fazer as escolhas certas, ou pelo menos melhores do que a gente fez esse jogo, tá? Eu quero muito acreditar nisso e eu vou continuar acreditando até que eles me provem o contrário. Que é, é o que a gente não quer. Exato, exato. A gente tem que né, vir com tudo pra esse segundo game e, pelo amor de Deus, banir o caçante. <laughs> caçante não dá. Caçante é um boneco extremamente quebrado. Eu acho que, eu acredito que o Azir ele, ele seja um boneco que dê pra lidar é bem contra, mas assim, eu acho que a Thalia nessa situação não foi tão boa assim. Eu acredito que outros Sim. bonecos poderiam ser mais efetivos contra o Azir. E vamos ver o que, que o Flamengo vai nos, nos trazer nessa próxima partida. Exato. Inclusive, eu tô até esperando já é, os, os peaks, picks e né? bans, exatamente. Vamos ver se a gente consegue acompanhar agora os picks e bans para ver como que o Flamengo vai é, decidir esses bans, né? Como que eles pretendem responder essa pressão aí da, da bot lane, do mid e do top, né? Porque todas as lanes tiveram muita pressão. É, o nosso começo de jogo foi muito bom, né? A iniciativa que a gente teve foi mais por, por, por erros individuais mesmo que acabou não dando tão certo, mas eu gostei da proximidade do Flamengo. Agora, prova provavelmente, a Vivo Cage vai ter muito mais cuidado aí com o Invade, né? Eles vão proteger melhor as entradas, porque eles não fizeram isso e acabaram tomando aí o Invade. Vamos ver como que vai ser esse começo de segundo jogo. É isso, nação. Vamos confiar, vamos acreditar. Lembrando para você de casa que nós temos cupom do Flamengo disponível lá na nossa loja, tá, pessoal? Vou até colocar de novo aqui na, na, na testa da, da Mil. <laughs> <laughs> tá, eu vou ter na testa da Viu, pessoal. O cupom é disponível corre lá na nossa loja, tá? Flysports.gg e utilize o cupom MENGO20 pra você adquirir 20% de desconto na compra da loja inteira, tá? O que você quiser comprar de acessório, de camisa, de manguito, o que você precisar, utilize aí o cupom MENGO20. É, que você vai estar tá, ganhando. Já tá com desconto a loja, então você vai ter mais desconto aí então pessoal. Vão lá, tá? Aproveitem. E é isso. E outra coisa também, cupomzinho do Meg porque nós temos também 20% de desconto na compra do ingresso aí pro Mag. Se você, então. Se você se gosta não, de né? LOL, se você gosta, exato, né? Se você gosta de qualquer outra modalidade. Ó, se não me engano, tem LOL, Valorant. Vocês podem refrescar minha memória aí? É, tem Fighting Games também. Fighting não Games lembro, também. Sabe certo qual? É, teve CS, não lembro se teve. CS, eu também tô na dúvida tô muito na dúvida do CS, mas eu sei que o Valorant teve, né? Enfim, muito Sei tem isso. Várias Se modalidades Vai passar um passeado. dia de finais aí, um dia assistindo finais dos jogos que vocês mais gostam, um evento super incrível. Já comprem aí que o cupomzão vai fazer a boa para vocês. Ó, cupom, o cupom é o seguinte, viu nação, o cupom fla no meg23, tá bom? Então utilizem o, o cupom do fla no meg23, você vai estar tá ganhando 20% de desconto e essa compra, ou melhor, esse desconto, ele só o cupom, né, só tá disponível para as 100 primeiras compras que acontecerem lá na loja, lá na, agora o link, deixa eu pegar o link aqui para galera, para vocês ficarem cientes, pessoal. Inclusive o link Ah, boa, boa. Olha aqui, ó. O Espartinha mandou uma mensagem aqui no meu privado e falou uma interessante, tá? Mas ó, pessoal, ó, hum? os, o link é simpla.com.br, tá? Já vão lá, corram. A gente vai estar spamando aí no chat para vocês. E é isso, Leti, infelizmente uma derrota na primeira partida, mas temos muito jogo pela frente. Exato, exato, né? É uma MD3, então se a gente conseguir, né, trazer essa vitória, a gente leva para o último game e é o que a gente quer, né, para ainda ter esperança nessa, nessa série. Então, assim, agora tem que ir, ir para cima, né? Essa, é, identificar os erros do, do adversário, explorar eles e não deixar. Ele jogou na zona de conforto, que acredito que foi o que aconteceu com a VKS nessa nessa Nessa, partida, nessa primeira né? partida. Isso. Eu cheguei a comentar, acho que antes do jogo começar, ainda, que o Greve gostava muito de jogar de Azir, e logo que começou, assim, eu já vi ele insta de Azir, eu falei, meu Deus do céu. Como que me deixou o Azir open assim, contra o Greve? É brincadeira, sim, sim. tá? Deixou, <laughs> deixou o Azir pra ele aí realmente complicou demais. Você ia falar alguma coisa, miu? Desculpa. Não, não ia falar nada, não. Ah, então show de bola. Bom, rapaziada, ó, outra coisa. Estamos aguardando, tá, os pixibans do nosso próximo mapa. Lembrando que tá 1x0 na série pra equipe da Cade. E a equipe do Mengão vem agora buscar o empate nessa série. Eu confio, acredito que o empate pode acontecer sim. Mas, cara, está falando de League of Legends. Muito, muitas coisas podem Nós acontecer. Eu já vi. Jogos, três oh, jogos, por tá favor. Um favor. <laughs> e outra coisa, oh, oh, Mil. Eu já vi viradas de 15 mil de gold de diferença acontecerem. Então. <laughs> sim, sim. Então tudo pode acontecer, Nação. Mas é isso. Expectativas para a próxima partida, Mil? Então, eu, tô que, eu quero muito saber como que a gente vai é, devolver essa, é, essa pressão, então eu acho que na verdade a gente precisa mais corrigir os nossos erros, e se a gente quiser jogar com uma, um bo uma bot lane mais defensiva, mais escalável, não cometer esses mesmos erros de trocar cedo, de perder vida quando o nosso jungler precisar de ajuda, é, e também tomar as decisões melhores ali quando recebermos ganks, de não ter dó de gastar o flash para não dar vantagem para o inimigo e quando for gastar também acertar né foi muito erro muito erro bobo ali eu acho que foi bastante assim é um experimento eu sinto que esse primeiro jogo foi um experimento é... Não, lógico, os meninos queriam ganhar, mas assim agora Sim. eles sabem como que a k se pode. Sabe o que estão enfrentando, que estão, né? O que eles estão enfrentando. Então assim, eu tô com expectativas boas para esse segundo jogo. Acredito que a gente consiga resolver alguns desses principais erros aí para vencer. A gente precisa, né? <laughs> Amém. Precisamos, precisamos. Let, expectativa para a próxima partida. Beleza que você quer a MD3, mas a vitória tem que vir pro o Megão, mas e aí e o Ban e o Pique. E que Pergu Perguntaram do cupom aí. É, tem o cupom tá mais na tela. Mas ainda tem é, o cupom da loja, tá? Pra vocês adquirirem o um manto. E os outros acessórios também. É mengo 20, é isso, Dank? Isso aí, mengo 20, deixa eu colocar na tela de novo aqui pra galera de casa. Danke, vai assim, colocar gente. de novo aí pra quem chegou depois. É, já aproveitem aí o cupom, que ele só é válido durante a transmissão, tá, gente? Boa, da a verdade. Tira o cupom, então já acessa aí. Pra vocês adquirirem o um manto de vocês para usar lá na final do Mac. Ó, me falaram que o estoque já tá quase acabando. Então, se o pessoal puder agilizar, inclusive o estoque já. Se eu não me engano, já teve um estoque finalizado, né? É finalizado não, desculpa, esgotado de uma esgotado, camisa. É. Não sei se já reporam, mas teve. É, já, já tem. Da é, calça também teve da calça já. também, exato. Cara, muita coisa já esgotou, pessoal. Então, ó, Comprar já corre Comprar o conjuntinho. Aí. Exatamente. É e tá aí, com desconto muito tá bom. Bonita. Deixa eu botar a loja aqui na tela pra galera de casa ficar vendo? Pode ser? Pra gente dar uma, uma... Pode ser, pode ser. É, vamos mostrar o site, mostrar a loja enquanto não aparece Pix Bans. Exato. A gente tá aguardando aqui, pessoal. Os Pixie bans até o momento não apareceu. Mas olha olha que coisa linda, cara. Já passa lá na nossa, nossa é loja. Tá... Nossa, linda, linda demais. Deixa eu ir abaixando aqui, ó. Ó, adquira o seu manto. Olha, já tá com desconto absurdo, tá na camisa. Sim, Olha sim. isso. Sim. É que é, é cumulativo, né? O desconto, vocês colocam aí o cupom mengo 20. E já colocam tudo no carrinho aí que vocês gostarem. Tem a shoulder também, que não tá nessa página. Tem garrafa, é, tem copo, caneca. Tome. Manguito, nossa, manguito é lindo. Acho que foi a, a Isa Fonch que tava usando. Tava sim. muito lindinho esse, esse manguito, manguito preto, tá preto, absurdo. Eu gosto do uhum. preto. Qual, qual que você prefere? O preto Sério, ou branco? eu gosto mais do, eu branco. do preto. Eu prefiro sério? O sério, só eu prefiro branco? Eu, eu acho que o branco, branco. Já basta a camisa branca, né? Vou tomar. É verdade, dá uma mudada. Eu, né, eu gosto preto. do contraste do, do manguito preto e a arte dele também tá muito bonita. Cara, e outra coisa também, essa linha casual do Fly Sport tá muito linda. Olha essas quatro camisetas que nós temos Sim, disponíveis no Essa chat, camiseta no site, vermelha eu, a gente usou, eu usei para tirar foto e ela, sério. Eu acho que ela é a mais bonita, assim, das camisetas casuais. É muito linda, o tecido é muito gostoso, eu recomendo, gente. GG Easy peças. é que tá escrito aqui, ó. Oh. É, GG Easy e o fla bem pequenininho no, no, no meio. Ela é bem minimalista, né? Mas eu gosto muito de camisa vermelha e aí, do Flamengo ainda. Hum, é verdade. Ó, acessórios também, a gente tem aí, cara, garrafa, tem, tem fitinha, caneca, pitinha. Né? Isso, muita coisa. Essa, inclusive, esse copo plástico aqui, que tá 35 reais o valor dele no, no site. Se você tivesse ido pra BGS, acho que comprado mais de 200 reais em produtos, você ia levar esse copão aqui. Então, é, cara, tem um 30. monte de gente que tem. Sim. A galera que já conseguiu adquirir os copões. E também a mochila, né? A mochila e a bag que Nossa, vocês... Nossa, essa mochila é muito linda. Vocês têm que ir atrás, galera. Vamos lá, pessoal. FlySports.gg, tá? Muito simples. E o cuponzão tá aqui, ó. Mengo20, pra você que... curtir. E vamos pra <laughs> cima, porque já, já teremos os Pixie Bands Let's meal. Estamos aguardando aqui ansiosamente. Bora que bora, né? Um pouquinho, né? Mas vamos lá. Paciência para os meninos darem uma respirada, tomar uma água. Dá para <laughs> dar aquela conversada também, né? Antes da partida de como que eles querem jogar. E é isso aí. É isso, né? Vamos aguardar, cara. Eu tô, tô até mandando mensagem aqui pro o Sparta, perguntando se já tem alguma atualização com relação ao jogo, porque o, o, pelo menos o Goku não tá na seleção de campeões aqui, né? Pelo que eu tava percebendo. Mas ah, uh -huh. a galera, a gente tá se preparando. E eu tô vendo aqui a live também da, da própria Maggie. Ah, já que daqui a pouco começa, eles estão falando aqui que já, já, já vai começar. Então é isso. Eu tô, eu tô querendo, sabe o que eu tô sentindo? O quê? Eu quero ver o Bulas, cara. Ah. <laughs> eu quero ver o Bulas e eu quero ver o Bulas bravo, puto, sabe? É esse Bulas que eu quero ver. <laughs> Indo assim, pra eu... cima, né? Com é bonecos assim, agressivos. Eu quero ver o Bulas de tanquinho, Eu quero, por favor, Bulas, ó. Comunicação aqui, telepatia. Pega um Náufilos pra gente, uma réu. Eu, eu confio, eu confio. Eu sei que o Absolute precisa crescer, mas eu quero o nosso suporte agressivo. Eu acho que a gente oh. precisa bater de frente aí com o Botlane deles. O Bulas que jogou muito de Nautilus na, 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 nas oitavas, né? Pô, podia trazer o um Nautilusão, sim. né? Eu acho que assim, é, sabe por quê? Eu, eu acredito muito que a gente tem capacidade de brigar com o Botlane da Cade. A gente sim. é muito bom o Absolute e o Bulas estão tá jogando muito bem. E a gente tem, tá tendo bastante cover também do Aces. Acredito que eles treinaram bastante para jogar esse. Se bote com o Jungler, né? Então, eu quero muito ver isso e eu sinto que eles conseguem. Então, vamos uhum. ver. Esse próximo jogo eu espero ver um suporte um pouco mais agressivo aí, até um suporte que proteja, mas sei lá, tipo, um Alistar consegue fazer as duas coisas, sabe? Olha só, já temos informações Exatamente. aqui Opa! dos drafts, hein? Ó, os nossos bans foram Cassante, Jarvan, Nico, Jax e Gwen, e nossos picks foram Oriana, Kalista, Nautilus, Graves e Orne. Olha, eu gosto, Olha. Bastante, eu gosto bastante do draft. A única coisa que não me agrada tanto é a Kalista. A Kalista eu acho meio. Tá, a gente tirou o caçante. Muito importante esse ban. Eu gosto, gosto. Acho que a gente não precisa lidar com isso. De verdade, a gente não precisa lidar com esse boneco. É, e é isso. Foi um, um ban muito forte. A gente baniu o que mais? Jarvan também, né? Jarvan? Sim. É. Jax e Gwen. Banimos os carries aí do top, top jungle. E a gente foi de Oriana, Kalista, Nautilus. Olha aí o Nautilus. Eu falei que minha telepatia. Deu certo? o <laughs> Calista e Nautilus. Eu gosto muito, muito dessa bot lane. Joga bem, bem para cima. A Kalista é muito forte também. Sim. E a gente tem bastante cover. A Kalista precisa de um controle de grupo. E assim, é, deu para perceber que o Flamengo gosta de jogar com esses campeões de Teamfight, né? E algo que a Kalista realmente precisa é justamente é, dessa Oriana, é desse Orne, pra ela poder bater, né? Ela precisa desse. Todo esse time de front Protect pra ela. Então, é algo que é muito interessante. Olha, eu tava assistindo o Mundial recentemente, teve um quadro aqui de uma calista. Porque a Lete falou aí, eu só não me agrada muito essa calista, Lete. Calma, Lete. Calma, Lete. Quem tá com a calista é absoluta, Lete. Absolute é o É nosso. verdade, é verdade, é verdade. Eu, eu tava não falando usa. mais Assum pela campeã gosto, em si tá? mesmo. Eu não gosto também de calista. É porque, assim. A Kalista ela é um campeão muito difícil de ser aplicado, justamente por causa Sim. disso. Se o Flamengo conseguir aplicar esse propósito da composição, a Calista se torna muito útil. Mas se algo der errado, a Calista. Acabou a Calista. Entendeu? Então é assim, é, uma... é muito 880. É, eles precisam Sim. realmente aplicar essa... essas team e esse scale. É, o Bo... A bot eu não sei o que, que, que eles pegaram, né? Contra, mas. É, eu eu gosto quero muito saber. de Calista e Nautilus. Os primeiros levels são extremamente fortes. É muito difícil ter uma bot lane que a gente não ganhe, assim, com é, esses cara. dois campeões. Eu também tô muito ansioso para saber qual que é o, o pique os piques do outro time, né? Do, do time da Vivo Cage. A gente não tem essa informação sim, sim. ainda, exato, só chegou exato. do Flamengo. Mas já já a gente vai ter. Eu tô só esperando aqui a live do Mag passar aqui na live pra eu conseguir ter lá pra vocês, galera. Porque, uhum. assim, é um jogo muito importante agora. Aqui é perder ou tá fora perdeu, tá fora, já é mata-mata, é MD3, já tá 1 a 0 para equipe da VK. Então, teremos um jogo muito disputado e a gente tem que torcer, óbvio, né, para a equipe do Mengão absoluto com essa calista garantir pentas, É botar o máximo de flecha possível para puxar e dar e causar bastante dano. Temos que torcer é, pro Bulas Voltar a vida ô Bulas, tava um pouco apagado na partida anterior. Agora, de Nautilus, o homem vai ter que fazer a diferença. Tem que torcer também é, pro Goku trazer o de sempre o aces né? Gankar certinho. Enfim, rapaziada, vai dar, vai dar tudo certo. Eu tô muito confiante, já já teremos o jogo aí. Pô, eu sou flamenguista. Flamenguista não, não tem essa é de isso, pensar negativo, não... não. Exato. A gente tá. É eu tô isso, muito, tô é muito isso. positivo. Eu gosto muito de... Do, do Nautilus. Eu confio muito que a gente precisa. Eu sinto que a gente Imagina. precisa fazer algo no bot, sabe, a gente tá de orne agora, a gente precisa fazer alguma coisa acontecer ali nessa bot lane com o nosso jungle. Imagina você indo para cima da Kalista e do nada a Kalista ultou e chegou o Nautilus, meu Deus nada, tudo tá certo Não, rapaziada a, é que a Kalista é muito forte para fazer objetivo, né, então é, eu acredito que essa sinergia bot e jungle vai ser algo que o Flamengo vai buscar trabalhar bastante nesse próximo nesse próximo mapa para a gente... partida, né? É, exatamente. <laughs> eu tô ansiosa, chat, eu não estou triste, eu tô assim, eu quero ver quanto <laughs> o que a gente vai jogar para conseguir criar um cenário na minha cabeça porque eu não consigo imaginar nada. A gente só sabe a nossa comp. É, não tem nada ainda de draft, né, Ainda não, ainda não. Tô só aguardando okay, aqui até eu agora Eu acho nada. que deve estar com aquele delayzinho, né? Sim, sim. Assim que Sim. Que der o delay, a gente consegue ver. Eu quero Exato. muito ver para porque é, ver do que do que é contra o que a Oriana vai jogar, isso me, me interessa bastante também além da bot lane Acho que Sim. a Bot mid são as lanes que eu mais gostaria de ver esses matchups, né? É o, é o nosso acredito que seja uma das matchups mais assim, impactantes, né, essa do mid contra a Oriana, porque eu acredito que a Oriana também seja um boneco que é, faça muita diferença. Ou, ou pro bem ou pro mal, sabe? Ou a Oriana carrega ou ela fica, tipo assim, muito, muito, muito fraquinha. Eu acredito que, assim, eu sempre falei isso, né? Inclusive naquela, naquela final que o Flamengo jogou. Que assim a Oriana tem uma das ults mais game changers do jogo, do LOL todo. Assim, é uma ult sim. de Oriana que você acerta, que você esteja com os itens certos que pode mudar o jogo inteiro. Então, assim, a Oriana é um, é um boneco que tem muito potencial e a gente sim. já viu o Goku fazendo né partidas históricas com essa boneca. De Oriana, sim. E é um boneco que ele tá no momento dele, né? Tá muito forte a Oriana. E eu acredito muito que o Goku consegue extrair o máximo dela, não só porque é, a Oriana é um campeão que ela. Se você farmar ali, existir e acertar uma boa <laughs> ult, assim como a Lete falou, ela já cumpre o seu propósito, ela não é um campeão que você vai ficar tentando solar outro mid laner, dependendo do pique. E ela ainda assim vai ficar forte. Então é muito diferente aí da Thalia nessa questão da, da presença do mapa, né? A Oriana, ela fica mais farmando ali, pegando seus itens. Pra começar a bater em todo mundo e ela dá dano, tá? Agora eu queria falar uma coisa, tá? A teamfight do Flamengo com essa comp tá muito forte, né? Com certeza. Sim. É, é um combo muito forte, né? Orne. É um Nautilus. Calista, ali a Nautilus. <laughs> exato, exato. O Orne também, né? Então. Até o ultimate do Graves, enfim. Exato. Cara, tá, tá legal, tá interessante. É isso aí. Não era? Ah, tá. Entendi. Ah, beleza. Mandei recebi uma que? mensagem aqui no privado. Não é que eu recebi uma mensagem aqui no privado. a ah, Leti. Pô, a a ah, Leti vazou o bagulho. Não era pra ter vazado, não, agora que eu tô vendo aqui. Que isso? Vazou o quê? Ah, é que a Leti acabou vazando a comp do Mengão antes dela aparecer. Mas acontece. Ah, hum. Vamos lá. Vamos seguir, ó. Tô vendo que o Goku já está no game, então estamos naquele tempozinho de 3 minutos do delay, né? então daqui a pouquinho a gente vai ter a partida pra galera de casa acompanhar. Não esqueçam, rapaziada, que nós temos o cupom tanto na nossa loja como também na loja lá da Meg para você adquirir o desconto, ó. Fla no Meg23 para você adquirir 20% de desconto na compra do ingresso. E claro, é, esse cupom ele, ele vai ser válido apenas para as 100 primeiras pessoas que garantirem, tá? Que comprarem o seu ingresso. E outra coisa, pessoal, cupom MENGO20 para você adquirir 20% de desconto aí, na nossa oh, loja. Inclusive, já um tá, aí, tá aí na testa da, uhum. da. tá aí na testa da Mil. Tá, vou mentira, não vou tirar não, vai ficar aí. <laughs> Sim, pode deixar aí, pode deixar aí para a galera não perder, porque é só uma transmissão, viu, gente? aí Eu tô lembrando isso aqui, porque quando acabar, não vai ter mais o um cupom de 20%. É. Então, aproveitem aí para. Pra pegar ele, Mengo 20, depois vamos lá. Mengo 20 não vai funcionar, hein? Tô avisando. É verdade, galera. Aproveitem, É edição limitada, tanto das camisas também, como do nosso cupom. É isso. Inclusive, já tá. Pô, a loja já tá em desconto, pessoal. Tá muito barato. Cara, ó, eu, eu... é difícil eu encontrar uma camisa boa de time no valor de R$175,00. Qualidade, né, Dan? De tem qualidade. muito isso também. Uma camisa que tem Exato. um tecido muito gostoso, É Linda. Muito, muito boa mesmo, sim. Confortável. Opa! E ó! é tá especial, em... hein? Tome. Tá liberado, tá liberado! Tá liberado a sacanagem, vambora! Confio vambora muito, tá? Confio muito ai, mandando as minhas energias aqui pros meninos, por favor. Eu confio muito, muito, muito. Acredito muito neles, assim. É, eu sei que cada um deles tem um potencial gigantesco. Eu sei que eles treinaram muito também, que cada um deles quer muito estar ali, sabe? Então eu acredito que esse segundo jogo vai ser melhor, família. Amém. Vamos confiar. Vamos confiar. Vamos confiar, na ação. Tá aí, inclusive, para vocês os pixie Buns, né? A equipe do Mengão já vai ali banindo. É, a gente já sabia, né? Caçante Bastante, foi banindo. Jarvan, isso. Java, inclusive, cara, esse Java eu tenho um trauma. Trauma <laughs> tanto do Mundial como, como aqui. mais com essa partida que a gente acabou de acompanhar. Então acho que Java, ó, pra time que eu torço, o Jarvan sempre perde. Se for picado, o Java perde. Eu não sei porquê. Não sei é. porquê. Mas vamos lá. Nada. Primeiro pique do Flamengo. Eu quero ver o que a equipe da VKS vai trazer, tá? Vamos ver, vamos ver como que eles vão devolver esse Ornear. Olha, Olha é um pick é. bem bom contra a Orne. Uhum. Com... É o Rei, né? A gente já. Que... Sim, a gente vai ter que ter cuidado, né? No top aí, provavelmente vai jogar para tentar afundar o Skybar, tadinho, para ele não conseguir farmar. E, e deixaram o Azir. Ah, o Azir voltou Azir mais novo. uma vez. E a Hell, e na Hel e Zaya foram, foram bombans para vivo aí. Pra... Porque, assim, Sim. né, eu esperava que eles fossem jogar de de Zaya ou Hell, não sei. A gente tem o Nautilus do Bulas, né? Esqueceram. É, e baniram... Baniram o Rumble. Hum, baniram o nosso Rumble. É. Nossa, a Bart é. fez história de Rumble, né? Não mas banirão, baniram o Rumble sendo que a gente Com já essa? tinha picado Ornn? Pode ser mid, né? Acho, eu acredito. O Goku joga muito bem de Rumble também. Mas ele também mas... já tinha picado é verdade, o Arn. eu não sei eu porque falar. baniram o Rumble. Será que é porque eles não, fizeram... Entendi. Às não vezes entendi. eles fizeram um draft é, no, naquele site, ah, é, sabe? Joguei é. bastante campeonato já, e aí o ban, às vezes banir o Rumble primeiro, e a gente não sabe. Ah, sim. Bem bem falado. Eu acho que, eu acho que aconteceu isso mesmo, que a informação chegou pra gente com antecedência absurda. Uhum. É, então sim. Então, é, então foi Kai e Rakan aí. Eu sou mais a gente, tá? Eu sou mais calista em Nautilus. Mas vambora, vamos ver. Eu acho que o Nautilus ele joga muito bem contra Rakan. E... É um pick muito bom contra Rakan. É, não, ele consegue parar muito bem esse engage aí. E a caixa é aquilo, né? É um campeão que ela precisa escalar, ela não dá dano no início. Então o bot é nosso, é só a gente fazer o que a gente precisa fazer que vai dar certo. Dá uma brincada vai. aí nesse, nesse, nesse crescimento da caixa. E amém. <laughs> amém. E é isso, Tem que dar tá certo, cara. Pra cara. Pra Vamos cima, lá. Gente. Vamos pra cima, nação. Ó, oh, não esqueçam, hein? cupomzinho na loja, lá na MEG também. Vambora, porque já já nós temos a segunda partida. Lembrando que na série tá 1x0 pra equipe da VK, né? Pra equipe da Vivo Cage, que inclusive jogou um absurdo nessa primeira partida, tá? Mérito okay. total do time da, da VK, que anulou a equipe do Flamengo, né? O Flamengo, como a, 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 a Mil tava falando, desrespeitou. E acabou que custou bem caro esse desrespeito. Mas enfim, rapaziada, vamos pro jogo. Inclusive, já vou colocar aqui na sua tela. A partida agora é o segundo mapa. A partir de agora, nós iremos para o segundo jogo. Então, perdeu, meu amigo. Aí a situação complica mais e mais. Ó, deixa eu botar aqui na tela para vocês. Inclusive, tem que tirar o zoom aqui da câmera, né? para ficar bonitinho. É Mengo 20 por. Tá aqui em cima nice. de mim, o cupom aqui. <laughs> Mengo 20, tá? O cupom dos influencers ele dá menos desconto, porque esse cupom ele é exclusivo da transmissão. Assim que acabar a transmissão, acaba o cupom. Demorou? Exato. É isso. Então, vamos lá, nação! Vambora! Vamos tá aí lá, na tela pra vambora. vocês. Hum. Rapaziada, o negócio aqui vai ser difícil, hein? Jogou na tela e voltamos aqui, né? Para, para Summoner's Rift. <laughs> Olha e voltamos então para a Sabrina existe tá 1 a 0 para a equipe da VK. tava arrumando a overlay e agora sim a gente e vai Flamengo não tá seguir. não tá de novo a gente colocou a presença ali né no Rio a gente está blue side. dominamos o Rio estamos querendo fazer uma graça mas acho que é só <laughs> observando mesmo passe... passeando sim Acho que acredito que não vai rolar nada, né, Agora nesse, nesse comecinho. Sim, tá? sim. Tenta, é, e a mais, gente não tô... vai fazer aquela gracinha de roubar o Red também. É, a gente tá mais no safe porque esse jogo é, né? Se a gente perder, tá fora. A gente precisa ganhar essa partida. Exato, exato. Agora, agora vamos é. Ver. Eu, eu gosto desse, desse 1x1 que a gente vai ter entre o Azi e a Oriana, tá? Sim, eu também. São dois campeões que tem. Mais ou menos aí a mesma função, né? Sim. São campeões parecidos, eles gostam sim. de farmar, ser, farmar pra escalar. E olha o bot, a bot lane o Bulas, ele não tá, não tá de brincadeira. Eu tô sentindo que oh! vai. Ó. E acho que vai pegar vai, dois agora, vai, o Flamengo vai. não. Nossa, faltou um mínimo pra pegar o level 2. Sim, sim. Não nada, tá na, tá na primeira wave ainda. Eu tô, tô emocionado mesmo. <laughs> tá tranquilo, o Hulk, o Hulk do Nautilus vai voltar. Eu acho que ele vai repetir essa, essa play aí, level 2. Olha aí o Boulas. Olha! É, o Boulas de novo causando muito dano. Ali no Hakan do Bom, a troca foi ok. E o Skybash tentando anular, né? O ali... Por enquanto, tudo certo. Tudo desconforme, Splat. Então, um comentaram ah, ali os caras pegaram a Zirkaissa. Eu também achei um pouco estranho, porque são dois campeões que demoram, né, pra crescer. A não ser que o Flamengo erre, né, e eles consigam a vantagem que eles conseguiram. Eles não vão dar dano tão cedo, convenhamos. Tem que segurar essa pressão, né? Só no top que tem muita, muita pressão ali. Vamos ver. O Azir tá batendo. Então, faz só faz uma briga de gigante, né? Sim, pra tá um rolando Mega coisa nave. ali no bot, hein? O Grave tá por ali. O Ace está querendo dar um dano ali nessa. Ah, vai. nessa caixa. A vai tá perto, a vai tá três perto. minutos? A Vai não, não, sabe, não sabe, ela não sabe, ela não sabe. Ele tá saindo, tá saindo. Oh, <laughs> Respeitou, tá no... decidiu respeitar. Oh, o, não o... tem wave? O, o Junkie Bula, roubou. O, Blue, não, o Aces? O, então, olha o Aces, olha Roubaram o Blue do Aces, deixa eu botar na tela dele aqui, porque eu acho que ele vai tentar tretar contra o. Ele e tá Ibai. ali, ele tá, tá ali, ali. Ele ó. tá tentando roubar tá o Blue e o Bot Blue, A Botlane Bot não tem pressão pra responder, tá? A botlane da Cage. Então ai, ai, é só ai, o Aces. Ai. O Aces ganha, né, nesse começo aí do <laughs> Maravilha, maravilha. Olha o Rakan subiu. O Rakan que... chegou e se pá, pode tá dar sozinho, uma eliminação tá pro Megão. Não, é vazou já. Muito bom, muito bom. Agora... O SkyBite tá sofrendo com Eu o Gnar do Gigo. É comum, tá? É, essa... É, é bem chato é essa é chato pra caramba, exatamente. Assim é Mas que, um que não um gasta um mana Passou perto? Não. É, passou bem perto ali. A gente tá né, se estranhando ali no Rio, mas eu acho que vai Tem cada que um no seu cara, canto. Né? Se, é. Sim, sim. A gente decidiu não, não brigar. A gente tá brigando agora pelo Aronga. Vamos ver, o Azir vai descer, acho que precisa tomar muito cuidado. Meu Deus do mas, céu! Sim. A gente consegue aqui, Agora quem respeitou, ao meu ver, foi aqui, foi tá? <laughs> o, o Sting não sim, deveria ter chegado ali. Ele já tá. Ele já tinha perdido o seu buff. Tá? Sim. Deixa seu buff. O Azir não tinha tanta pressão também. Então, assim, isso foi muito bom. Gostei. É ótimo. <laughs> ótimo essa, essa briga ali no rio, né? Foi muito boa pra gente. O Graves conseguiu, né? É, garantir os, o. roubar o buff e ainda garantiu a kill. Então, ok. Maravilha, né? Sim, eu gosto bastante como esses jogam. É, ele ele, eu, eu, eu sinto que ele não deita os outros junglers. Ele tá sempre uhum. criando, ele sempre tá querendo. Fazer play, fazer de é, brigar mesmo, ele. É muito bom, eu gosto bastante disso. É, rapaziada, então começamos, hein? First blood pro Mengão, coisa linda. Eu tô gostando disso aqui. Eita, Goku, calma aí, Goku. Grave tá que tá que semana, a tá? semana, tá? A semana pode ser o um momento certo, mas olha o Acer. Ou usando mais uma oh, vez olha. o Juke. Tá pegou robô o sapo. Roubou o sapo. Olha <laughs> só. meu sapo, Mas o Skybart chegou, utilizou o flash, nada a ver o Skybat mas o Juke pode sofrer. Ele não tem flash, hein? O Junk não tem flash vai ser da batida do Dumble <laughs> Kill pro Aces! Que isso? Não entendi nada. O que o Skybird tentou fazer ali, mas meu, deu tudo certo. Ele acertou o um pilar. Ali. Ele gastou flash também, né, Lash? Foi é, agora? Sim, ele sim, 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 sim. Isso foi, foi bem feio. Não só pelo <laughs> Orn, mas é, o Sting ali, a Vai, ele. Errou o quê na parede? Era, era a condição de sair, ele roubava o sapo, era só acertar o que da vai. Ele ficou nervoso e deu o um cabeçado na parede e acabou entregando essa kill aí pro Braves, que tá muito forte já com duas kills. Mas ok, maravilha, a gente tá conseguindo, né? Conseguimos sair na frente ali, estamos com um Kai de gold nesses primeiros seis minutos de partida. Estamos é, trocando bem, tudo tudo igual por aqui. O farm tá bem, bem igualado nas bem lanes igualado, também. Sim. É, então assim, a gente vai começar o primeiro dragão agora com a Oriana e o Graves ali. O Bode já tá botando a pressão, então acredito que não vai ter contestação da, da VKS. Aqui é dragão nosso, né? Aqui é dragão do Mengão. Tem realmente que fazer. Tem que limpar essa wave e o Missing ousando. Foi para cima, deu. Aquela brincadeira, Ai, né? Causar aquela a galera brincadeira. Tá corrigiu ali, isso, vai tentar ah, Vai ó, ter contestação, Waves sim. Que... O Goku voltou pra ler. Nossa, é isso aqui é nosso batinha e subiu. Olha, a Olha que... o Bullecha vai pra sim, cima. Ele Elimina mais um. Junk cai. E bom. aqui nós temos ah, o, Aces... oh, o Absolute bro, tentando segurar, meu Deus, Deus. meu Deus do céu! O jogo pode virar! Não! Olha, o Wazer, sai com vida, mais hum. dois abates. Olha, tristes, tá? Pra equipe da VK. Mas o drag é nosso. É, a gente garantiu o, o, o drag, mas acredito que saiu um pouquinho caro, Sim. né? Porque uh, a VKS conseguiu carry pros do, uh, kill pros dois carries deles. Então, assim, acabou custando muito caro. O Goku não podia ter voltado para Lane lane, tinha que ter ajudado a finalizar o dragão. A bot lane também tinha que ter subido um pouquinho antes para evitar que essa contestação acontecesse, né? E aí acabou essa sequência de erros, acabou custando um pouquinho caro para gente, né? Mas, assim. Nada que que o Flamengo não consiga ir atrás. E olha o Absolute, evita o recalque dos dois jogadores. O Bulas vai ousando também. Calma, Bulas. O Bulas tá confiante <laughs> tá agora. Tá Quando ele pega esse Nautilus, ele... é, outro, é outro patamar. Eu ia falar isso agora. Ele de Nautilus, assim, é, é outra postura. Ele vai para cima mesmo, é, é greve, agressivo e não tá nem aí pra nada. Então, assim. O Bulas ele adota um outro, um outro tipo de jogo. Coisa linda, né? Agora aqui o Flamengo. O Bulas ali. vai dar B. Exato. Começar. Ah, não vou usar, não. Eu pensei que eu ia tentar. E olha o Acer, tá? Foi pra cima do Graf, tá? Vai causando muito dano olha nesse é um Azir e consegue sair com uhum. vida. Azir é muito ensaboado, né? É isso, ele tem né? muita movimentação. Sim, ele, ele consegue sair muito aqui, bem dessas situações, mesmo sem o Flash. E olha o Trigo hum, usando pra cima do Absolute. Não tem realmente o que fazer. O Absolute tá sozinho nesta lane. Flash? Ele Boa. tem o Flash e usa. Tá ótimo. Mas o que olha que o Goku. Vem, vem. Nossa senhora. Dois jogadores Nossa, pra cima é dele. Isso? O Greve foi pra Bulas. cima. É o Bulas. É o Bulas. É o Bulas, <laughs> meu amigo. que vai cair, é vai saindo. Tu... Nice. Olha, eu adorei o que o Greve acabou de fazer. Porque ele foi pra cima então... na, mano na ousadia total, tá? Sim, sim, ele não sim. tinha informação ali dos dois teammates ali do, do Flamengo que estavam no Rio ali pra cima. A gente, essa play muito boa pra gente, a gente conseguiu garantir esse arauto, né? E assim, tudo tudo ótimo, né? Pro Flamengo, estamos numa situação confortável, o gold tá bem even. A Oriana já tá com kill, pegamos o arauto. Tô gostando, tô gostando, hein? Tá maravilhoso isso aqui, meus amigos, vamos lá, Mengão jogando muito, 4x2 pra gente, comecinho essa segunda partida favorável pra equipe do Flamengo, daqui a pouquinho vai ter, é, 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 assim, eu acho que o Flamengo não vai tentar ir pra esse dragão, quer dizer, esse dragão sim vai acontecer, mas eu tô, eu tô de olho no Arauto, quero saber desse Arauto, sim, sim. esse Arauto vai ser muito importante pra não, equipe não, do não. Flamengo. Não. Eu acho que a gente não vai. Eu não sei, é porque o, o Oasis, ele tá bem forte, né? Ele tá bem sim. na frente, mas o Nar tá batendo bastante ali no Skybart. Então, é bem arriscado, né? Esse não é impossível, mas é arriscado. Eu acho que a gente foca na botilha aí e ver. Olha como que ele tá sofrendo, ele tá tomando todos esses minions na frente, um level de diferença, tudo oh. isso ar, né? Sky Bart, ultimate. Foi Segura. mais pra segurar essa ult, sim. O problema é o Mininar também, né? Uhum. sim oh, é esse range dele é muito chato sim. e eu acredito que também né concordo com a mim eu acredito que o Arauto tem que ser utilizado no bot até porque assim a calista é, no bot ou no mid né porque calista e oriana são os nossos carries né a gente tem que focar em garantir esse ouro das barricadas para os carries né ainda mais a calista que tá um pouquinho atrás da caixa depois dessa dessa kill que a caixa conseguiu pegar ali no no mid, então, né, pra mim aqui eu voto Arauto Bot ou Aralto Mid. É, então, sim. rapaziada, aqui é, aqui, é, aqui é calmar, aqui é aguentar o coração também, porque, ó, o, o, o Goku tem duas kills, duas lindas kills, né, inclusive. Uhum, Isso sim. é muito bom pra Oriana pra dar aquela escalada. Só que o Absolute ainda, tá Absolut ainda tá ali. Absolute ainda tá farmando, sim. tá jogando. Essa caixa do trigo já tá começando a, a, a ser uma preocupação ou não, Mil? Ainda não. Então, tá eu cedo. acho que ainda não. Tá bem tranquilo. A Kai'Sa não fechou ainda. Ela vai fechar agora, se eu não me engano, o item. Mas ainda. Aí ah, eles não estão com tanta diferença assim. São 10 minions ali. Eu acredito que dá para voltar. Queria que tivesse acontecido mais coisas, né? Na Ghost Acho que uhum. talvez tenha. temos Não sei o que aconteceu exatamente antes de não ter. Olha. Oh. Conseguido esse, esse abate. Mas assim, tô gostando do jogo do Goku, tá? Tô gostando bastante. Ele tá jogando um jogo totalmente diferente do que ele jogou primeiro. Ele tá camando muito bem, tá com dois abates. Em breve vai fechar o seu item aí. E ele tá acertando as úteis, né, da Oriana, vamos ver. E ó, eu tô gostando do, de como o Skybatch tá se comportando nesse top contra o Nar, tá? tá muito Ele tá bom. respeitando bastante. Sim. Respeitando tá conseguindo segurar do jeito que dá, né? <laughs> Apesar Exato. do poke, né? Tá conseguindo, tentando segurar as waves, né? Tá... Tendo essa diferença de farm, mas é eu que, é chato, que a gente já esperava, cara, tá né? tô sendo muito paciente, porque o Nar é muito chato. Uhum. O boneco chato, a equipe do Flamengo usou o Arauto no mid, causou um dano tá legal batendo no dragão aí. Exato. A Kai'Sa tá de mata craque, é importante ressaltar isso porque a nossa Kaliça não tem o item ainda. Vamos ver se eles vão Deixar, né, se eles vão guivar, olha teleporte Missing foi muito bem, em vez de sensacional O Gigo vai devolvendo com seu TP Isso. e o Waster Tenta passar, aí, olha mas olha Deus. o teammate do Goku deu um, deu um dano relevante no jogador adversário E o Bulecha vai saindo, nice. o teammate tá absoluto que Pra recomposicionar e o dragão Vai ficar hum. agora pra equipe da VK Gostei, é, ficar... gostei bastante da, da resposta, tá? Assim, é, o, o Nar, o Warner o, o não tinha como é, acompanhar sim. essa luta, né? E Mas o Nar sim. deu teleporte ali, não tinha o que a gente fazer a não ser sair. Então a gente teve o menor, o melhor cenário possível nessa, nessa contestação aí de dragão. Não morreu ninguém, tranquilo. Tudo bem que vai esse primeiro dragão. A gente gastou algumas coisas ali, isso é um pouco ruim, né? Mas cenário bom cenário bom. Cenário é bom, tá bom. Exato, tá bom. exato. <laughs> O Skybart ali, né, que tá de, de livro de feitiços, né? O que permite uhum. com que ele troque o teleporte. Agora, por exemplo, ele tá de curar depois Sim, que você perguntaram ele ali por de que ele tá É por causa da Rio, né, gente. <laughs> ele não tá troll, ele não tá troll, eu juro. <laughs> ele pode trocar durante durante o jogo. Exato, é que tem a gente na galera que tem que pelo menos eu, é eu já tava forma. até me perguntando também. Mas é. ó, a equipe a a, a equipe da Cage tá com a Vantagem no Gold, até que interessante, tá? 900 ali, 800 de Gold de vantagem. Mesmo do Flamengo tá na frente do placar. Isso é muito natural, tá? Pro pessoal que não acompanha muito legal Flash é muito natural sim. isso acontecer, tá, pessoal? Não quer dizer que a equipe tá ganhando. Agora, se for um 5k de diferença, aí a gente começa Ai, a Aí uma complicada. Ai, complica, mas olha o Acer chegando olha. pra cima do Gigo que não tem o Mega Nar. Consegue não, sair, utilizou não, não, o Flash e o Acer partiu pra cima mesmo assim. Ele tem o ultimate, só que recua e o Gigo saiu muito bem. Desse, Olha, é desse gank. Assim, Sim. é muito difícil, tá? Assim, o, o Skybarche, ele. ele usou uma boa ult, mas assim, é muito difícil acertar. O Nara, ele tem muita move speed. E ele é Sim. muito pequenininho, muito é muito complicado. Assim. <laughs> Ainda tinha flash, né? Então tem os pulos, assim, ele conseguiu sair muito bem. Sim, a intenção foi boa, mas acabou não, não dando certo aí na prática. Nossa. E o Giga agora vai voltar a ser Mega Nash mais uma vez. Flamengo com Skybart deu aquela aquela recuada, né? Vai jogar embaixo da torre tem o B sendo utilizado pelo Guigo também, né? Tá voltando para base. A Vai do Junk acabou de voltar para base também. O Wazers vem fazendo a sua jungle e a partida tá um pouco calminha, Leti. Eu queria aproveitar esse momento para relembrar, rapaziada, de casa que nós temos cupom lá na loja. Galera, vai lá, ó. No, na loja do FlySports.gg, você vai adquirir o seu manto com 20% de desconto. Ó, cupom disponível. Mengo 20, rapaziada. Aproveita, hein? E vamos pra cima. Flamengo no Mid. Aproveita aí, gente. Ameaçou, só ameaçou. É, só ameaçou mesmo, né? Enquanto você falava do, do cupom. E é isso, gente, ó. Camisa belíssima que a Mil tá vestindo, a minha eu coloquei para lavar, né? Então eu não tô vestindo ela hoje. <laughs> mas assim, é muito, muito linda. Edição especial, então vale a pena dar uma conferida e atrás, porque, né? Sim, sim. Não, não, vai ter mais. Tem vários acessórios além da camisa também. Se vocês estão querendo dar uma economizada, mas ainda quer garantir um produto oficial aí de qualidade, já entra aí e confere. É isso, o Ornin tá muito passivo? Tá, acho que tá, tá jogando o Orne. que tem que jogar. Né? O Orne é, tem tá não tem que, muito que ele pode, fazer. né? Toma tá pressão não, tá. ali e é isso, infelizmente, né? Essa é a matchup de Orne contra Nar. Foi um counter-pick ali, né? Da VK, já sabendo do nosso pick do Orne. A gente então... blindou o Orne, né? Então, assim, Sim. foi uma resposta. Opa! Mas olha alguma... Nossa, pra cima, meu! o pula Bate o próximo, meu Deus, Deus do céu! Como é o nosso loucozinho, Que isso? <laughs> Caraca! Que maravilhoso. Literalmente! Literalmente, aquele que dano, meme sumiu. sumiu! Exato, exato. Foi o combo da ult da Oriana com a ult do Ornn. e olha, o, o Azir ali desapareceu. Desapareceu e a gente vai levar até um do mid, hein? Coisa que linda! Que bastante espaço de mapa pro planeta. Exatamente, né? a no Vem cara. focando nesse top, Gigo tá mega e ele vai causando Gigo. dano, mas temos okay, o do Skybart, hein? Calma que ele vai voltar ficar pequenininho agora. Tá, ficou pequenininho, vai ser caitado. Calma, respira, respira. Tá tranquilo, tá tranquilo. O Warren tem que ter as spells. Tá de, as spells, não, as, as skills de volta, né? Tava tudo no cooldown <laughs> ali. Sim. E o Graves tá no top, gente. O Ace's. Não, não, saiu. O Nar tem toda hora, cara. <laughs> é, tá o até o Goku, né? Chegou lá no top também. Só que não, eles estão utilizando exatamente, cara. Mas, ó, a primeira torre ficou pro Flamengo. Eles agora vão devolver e levam a T1 do mid também, né? Então, o mid está aberto para as duas equipes. Sim, sim. Tem que mandar esse arauto aí, boa, pra não dar a segunda cabeçada. Bom, é, eles estão com uma pressãozinha é, maior, né? Ali de mapa, eles estão quase levando as T1s do top e do bot. É, levou a T1 do bot agora. A gente tem e é, atrás de cobrar essa pressão justamente para quando nascer o próximo dragão é, ah que já vai acontecer agora eu ia falar né que seria muito interessante para ver eles levarem essa T1 do bot para conseguir a pressão né para fazer o próximo dragão só que o Flamengo já foi conquistar então não me engano o, o Graves tá fazendo né tá lá, tá fazendo. sim sim ele começou a fazer esse dragão e assim ele tá derretendo o dragão né? E nem é, vai já, ser contestado. Não, nossa, praticamente não vai ser contestado, tá não, dando ótimo. bastante dano no drag. E é isso, dois drags pra conta. Bora de alma, vamos ver. A alma é da do vento mesmo, do vento, né? A é. Uhum. é uma do vento, é uma alma muito boa pra gente por conta dos cooldowns aí da Ult da Kalista, do Nautilus do da Oriana, move speed também. É uma também boa. Também que não vai ficar nas é, pois é, é, imagina essa alma pro Nar, Ué, que coisa chata. Nossa, se Nossa, pro Rakan é essa alma também. Inclusive, ainda bem que eles não tem nenhum dragão ainda de vento. Exato, né? Inclusive a, a equipe da VK trouxe uma comp que é muito. É, se movimenta bastante, né? Bem, bem móvel. O próprio Jung também. Sim, sim, é verdade. É, uma, uma comp. Na verdade, eles estão repetindo mais ou menos o que eles fizeram na primeira partida. A diferença é que trocaram os outros campeões ali. É, o próprio Django é o mesmo, o mid também é o mesmo. Mudaram a bot lane e o top. E o Mengão mudou a copi completa e tá jogando muito bem. Ó, pulei o Bulas, um monstro, tá? De Nautilus, 0 0 5. Maravilhoso. Sim, sim. Hum. Então, não, vamos... muito dista... Opa, <laughs> pode falar, meu. Eu ia comentar que o Bulas ele não morreu no, no, no jogo contra a Ryze, né? Ele tá realmente fazendo um bom trabalho aí desde o começo desse camp. Então é muito bom poder acompanhar esse Nautilus. Nossa, a gente tentou um engage Eita. ali por cima do Rakan, o Rakan saiu muito fácil, né? Porque é um Rakan. É. <laughs> a gente vai tentar fazer o domínio do. do Topside ali no Rio, né? Porque já já vai nascer o Baron e a gente precisa dessa visão, né? Olha, esse jogo acho que tá nas mãos do Goku e do Aces, tá? Sim, Sim. é uma boa ult aí, tá olhando aqui já. Sim, o. Infelizmente o Orne vai tomar uma pressão infinita pro Nar, né? Oh, Sempre. Que é Porque é muito chato, muito, muito chato, né? Pra, pra Side, o, o Nar ele tem a vantagem, pra Lane também. Então, assim, né? Ele conseguiu estacar uma vantagem muito grande durante a Lane phase e conseguiu colocar 40 minions de. Quase 50 minions de diferença ali em cima. Do Sky Bart, né? E a gente tá vendo é, essa pressão, sendo esse gold sendo convertido em pressão agora, né? Exatamente. Estão botando uma pressão muito grande. O Acer evita o P agora do Rakan, mas. Pra frente. Então, esse dash pra frente aí é. Aquela a famosa calecada, né? <laughs> é, calecada. Sim. O Lins vai ficando marcado aqui, o jogo tá bem passivo, muito tranquilo. Tô vendo, tô gostando da tudes do Flamengo, agora sim. Levar esse bote logo, esse top, né? Para criar pressão para cima sim, deles sim. também, né? Sim, eu sinto que a gente tem muito potencial de criar e não estamos fazendo isso nesse momento do jogo. A nossa comp é melhor agora. A Oriana tá muito forte. A Kai'Sa a, a tá Kaisa, A, a Kaisa tem dois itens, então. A Kai'Sa tem dois itens porque ela farmou melhor e pegou uma kill, né? Então a gente Sim. tomou uma diferença aí no farm. Porque uhum. se não fosse isso, a gente... Acho que a gente ainda até consegue, né? Mas acho que o Flamengo tá preferindo jogar no safe. O que não sei se ser é tão bom. Olha! Nossa. Olha o Goku! O pra ele, cima. É bom, Ai, nossa. ele é bom! Nossa! A gente -o. Flash E o Rakan tá chegando, tá? O damage ah, tá chegando ali pra... Pra Situação ir pra cima. complicadíssima é, pro Google. A gente tem torre, a gente tem torre, tá tranquilo. Ai, será que eles divem? Eu acho que ele vai entregar... Será que Meu dá pra Deus. entregar kill? Vamos lá, não a entrega mãe? pra ninguém, pelo amor de não. Deus! Vai pro vai pro Hakan. Aí, mãe, o Hakan... O Hakan... <laughs> é, o Rakan chegou. Não tem muito o que fazer. Né? Ai, neutralizado neutralizado ainda nossa, nossa tá e né? a gente tá respondendo no barão, hein? é tá isso. No Baron. só que a gente tá sem o Goku e lutar sem o Goku vai ser um pouco ruim para essa compra, é melhor guivar. isso, Guiva é, desse barão e segura. eles conseguiram, eles conseguiram, né? aí é, eles começam o barão. nossa informação e eu acredito que é isso que vai acontecer, eles vão aproveitar que o Goku é o nosso, um dos nossos carries. está morto, né? tem 15 segundos ainda, a gente vai tentar Ai, Ai Deus, se cara. eliminar o Juk dá bom, mas o trigo pode ser o alvo também. Essa caixa tem muita mobilidade, vai saindo Nossa bem. eles encontrado, chegou o Juk pelas costas e ele pode pegar a eliminação. eles vai caindo pro gravitar, Sim. o jogo vai virando. O Gigo elimina o Skybart. Aqui complicou Nossa demais. Senhora. O Goku Nossa. foi pego e é barão deles. O TP do Goku foi muito péssimo. Ah. Ele mal voltou e já deu TP Sim. ali na wave. O. Tomou a ult do Gravitar e assim azedou. Azedou Sim, agora com e assim, foi... é, é aquilo, né? A Oriana contra o Nar não é para acontecer, gente. Sim. A Oriana não consegue jogar contra o Nar, não consegue. O Goku exato. até, né, conseguiria ali dar um dano, talvez matar, mas o Nar tinha flash, né? Ele tinha flash, ele tem muito, muitas maneiras de fugir da Oriana. E assim e que ele ult é? né? Exato. Assim que ele, que a Oriana gasta ult, o que que ela pode fazer contra o Nar? Não tem o que ela faça, Então isso não pode acontecer. O Goku é o nosso carry, ele é o jogador mais forte aí da partida. Não pode morrer assim. Isso não pode acontecer. De jeito e, rapaz, nenhum. De jeito o, nenhum. O chat tá falando que o Lep tá jogando na conta do Goku por causa que do isso? TP. Isso. Isso, gente. <laughs> complicado, complicado, né? Agora a BK vai provavelmente garantir esse. Breve 6 mil também, de gold né? também na diferença. É, eles conseguiram, né? Essa, essa team fight no mid foi assim, péssima, péssima pra gente. Essas duas mortes seguidas do Goku. É, a gente Ai, começou dois, a teamfight sem o Goku enquanto que o eles vai caindo, mas olha o Skybat devolvendo esse dano. O Junk vai ser do alvo da equipe do Mengão. E pode é, pegar conhecido. a kill, saiu com dois de vida o Junk! <laughs> Ai, é. é brincadeira, cara. E o pior é que ele tá de Baron, vai voltar em dois segundos. E o top, tá, o mid tá sendo levado pelo, pelo Gigo. Gente, o jogo tá desandando pro Flamengo, olha isso. É, tá complicado, né? É, igual a gente tava falando né? desde o começo, essas equipes do CBLOL, elas, é, quando identificam uma oportunidade, é um erro que você precisa para eles já fazerem esse snowball e garantirem a partida, né? E é isso que a Vivo Cage tá buscando aqui. Infelizmente, a gente cometeu aqueles erros. Ali no, no Baron e no, no bote foi. complicou tudo pra gente. A gente tava conseguindo brigar Sim. de igual para igual, mas. Deu uma desondada depois dessa team fight A Kalista tá muito atrás, gente. De novo, assim. Sim. Não era para acontecer. Esse jogo... O Absolute pegou Kalista para amassar o bot. Tá, era para amassar o bot, era para deixar a Kai'Sa bem atrasada aí nos itens, e não foi isso que aconteceu, né? A Kai'Sa tá muito forte, a Kalista não tá dando dano nenhum. Ela tá ainda fechando seu segundo item, agora com esse buff de Barão é muito mais difícil pra ela, para ela matar esses minions. E é isso aí, é complicado porque a Kai'Sa vai perdendo seu potencial, né, atrás. Ela não consegue devolver o dano. E a Kai'Sa só só para cima, ainda mais com essa vantagem cedo. Olha para vocês verem, né, como dois dois erros seguidos viram uma partida no LoL, né? A gente tava com uma diferença uhum. até que pequena No Gold, a equipe da VK tava dominando Mas daí o Goku acabou caindo no bot Mas It's olha oriana, esse, já pra cima boa. do Gravistar ah. E o SkyBat vai tentar segurar Mas vai ser impossível segurar esse arma, amigo, já levou a torre E vai focar o Nexus, olha bacana. a partida acontecendo aqui olha Vem bem. o SkyBat, é melhor Vem o Acer tentando, o vai tomando Muito dano, o Absolute vai causando dano para cima Do Trigo, mas ele, hum. nossa, é uma caixa Ai, o Makai Isso é muito bem, jogo virou, calmou Aixers. O Acer, o Killer Sprint vai tá ficando tentando. Pro Trigo, e aqui nós temos a Oriana pegando, neutralizar também para cima da tá Kaisa. E o Gigo levando o inibidor. Mano, que campeão chato é esse Nar, velho. Não, não acontece nada com ele. Mas a gente conseguiu uma ótima troca ali. Empatamos na partida, porém perdemos o inibidor do bot, né, meu? É, é chato isso. Sim, é complicado demais. A luta acabou dando bom ali pra gente, mas a gente perdeu o um inibe, então eles acabaram saindo melhor nessa. É, e é isso, a Kalista fechou a sua Guinness agora. <laughs> Vamos ver se ela consegue fazer um, né, uma graça, fazer uma cócega ali, porque tá difícil, tá difícil, a gente Sim. tá precisando de dano. O único dano que a gente tem é a Oriana e o Graves, né? Tá faltando ainda é, esse dano lá. Eles estão praticamente com todo mundo dando dano. Narda dando, a bai, o Azir, a Kai'Sa. Olha só, estamos indo pra cima do Gigo. Hum, Ai, não pegou a hum, ult de Nossa! Ah, e se a gente tivesse acertado essa ult, certeza que ele morria e ele tava lendo um dinheiro ali, né? Nossa, é demais. Esse neutralizado ia fazer toda a diferença, né? Ali na mão de um dos nossos carries. Sim. Que assim, né, são os únicos que tem kill na partida, que são esses e o Goku. Então, assim, essa ult. O Gigo saindo dessa ult tá complicando demais a, a nossa vida. É, e esse bot, ou melhor, o top vai sendo levado. Cai mais uma torre, T2 do top vai caindo. Temos apenas a T3 do top e do mid. Porque a do bot já caiu até o inibidor também. E o bot é, é ruim, né? Quando cai o inibidor. Porque daí a pressão vai acontecer na sua base. E aí tem que dividir o time, jogar alguém lá pra baixo. Inclusive, o Skybart já tem até o TP disponível. Dá pra ele tentar segurar esse bot. Mas Sim. é. Já já tem dragão. E também. Daqui a pouquinho vai ter Baron, né? E eles têm uma pressão no mapa inteiro. Sim, é complicado é, demais sim. essa situação. É, o nosso Ornn ele ainda tá, tá bem atrás, né? Ele tá com seus dois itens aí, o Nar tá indo pro quarto. Tá realmente uma diferença bem grande de, de gold aí entre os players. O Azir vai fechar o Rabadon também, acredito, antes da Oriana fechar o próximo item. O Azir, ele acabou, né? Tá tendo menos itens aí porque ele escolheu um item mais caro, mas quando ele fechar esse Rabadon dá trabalho, tá? foram pra o, cima calma. do nosso. Calma. Devolveram um TP. o TP. Skybart já deu TP tá pra virando, dar aquela moral, tá mas pode virar, hein? Podemos Vamos virar com, com essa ultimate. Olha Embaixando o não. Nossa não, senhora não. sumiu e foi neutralizado. Finalmente. Finalmente, <laughs> Finalmente. cara. Finalmente. <laughs> tava passando esse Nar, já tava fazendo hora extra aí. Era o único da VK que ainda não tinha morrido. Não tinha a morrido. gente É, a gente conseguiu. É, um ótimo engage do Skybart pra cima desse nerf. Sim, gostei, é uma Deus, kill que... linda, maravilhosa. E aqui o Flamengo. O que, que o Flamengo vai fazer? Vai brigar pela visão no. Ah, ele vai, eles vão tentar o Baron, é isso mesmo. A gente vai, vai partir pro Baron. Sabe, foi para cima ali do Rakan. É, acho que a gente. A gente e começou, começou, hein? Começou, começou o Baron, hein? Ó, né? a, tô... a gente tem dois. A gente tem dois golpeares praticamente, né? Com o Absolute. E o Acer, então dá para fazer olha. esse Barão sim, mas olha o Missing chegando, esse Rakan causar muito dano, ou melhor. É um campeão que só. segura ah, a ah, o absolutamente virou sim. tudo. E agora, Flamengo, foca o barão. eu não sei. Vem o um Junque tentando encontrar espaço. O já acertou o primeiro pra ele, e ele vai oh, ficando parado. Mas olha, o Flamengo conseguiu a virada, chama! Meu verdade. Deus! Pegamos não. o barão E aqui Nossa. é tentar partir pra cima do gravitar! Nossa senhora, o jogo tá virando oh, pra equipe oh, adversária, oh, só isso. tem o Goku vivo! O Goku é o último sobrevivente o Gigo já chegou! Aqui hum. acabou Ace Pro Tá. Deixaram, da deixaram a gente sonhar, cara! Hum, tá deixaram a gente lindo. sonhar muito! Ai, caramba. Ah, O Gigo conseguiu um triple kill hum. nessa. nessa. nessa fight, né? E aí foi só partir pra nossa base, infelizmente, né? Eles estavam muito nossa, mais fortes sim. em questão de item. E isso se mostrou, né, na, na hora ali da teamfight. A gente não conseguiu eliminar eles na velocidade que a gente deveria. E acabou assim, né? Cara... 2x0, então, pra equipe... Cara, eu tava... Essa fight, que... eu tava com um bom também. pressentimento. O Bulas jogou muito ali, muito. Ele não conseguiu... Ele, ninguém conseguiu entrar. Ele, ele assim, é, fez tudo até o momento que ele morreu e tudo começou a dar errado, né? Porque ele segurou muito bem. Ele foi muito bom, o foi muito bom. Só que eles acabaram sendo melhor nessa. Acredito que por causa dos itens também. Eles têm os itens na frente e é muito triste, muito complicado. É, eu realmente estava com boas expectativas. Eu achei que esse jogo foi muito melhor, né, do que o primeiro. Mas Sim. ainda não foi o ideal para a gente poder eliminar a Cade aí nesse campeonato. É, galera, infelizmente deu a deu a boa, né? Deu a perfeita aí pra equipe da Vivo Cage Eles garantem a vitória, então 2 a 0 na série. eu vou colocar aqui as estatísticas: é... as estatísticas dessa do partida do jogo, né? do jogo uhum. exatamente. eu colocar aqui só em tela cheia pra gente. Aqui, ó. Pronto, pessoal. Tá aí as estatísticas da partida, né? Estatísticas, no caso, o placar. E o gráfico é o que a gente gosta de ver. Olha o dano que o NAR causou, gente. Nossa, top damage, de... isolado. E assim, senhora. aquela questão da Kalista, né? A Kalista ela foi inútil, ela foi um carry ali, que o Warner deu mais dano que ela. Sim. Então, muito complicado, absolutamente. Ele não conseguiu fazer um bom jogo com essa Kalista. E é triste, né? Porque a Kaisa ali, que era pra ter um early game muito mais fraco, acabou sendo muito melhor nessa partida. E a gente ficou sem carry, né? Infelizmente, o. O Goku e o Aces não foram suficientes. A gente precisava do dano do, do absoluto. Da Calista, né? A gente precisava uhum. demais. Olha, olha, olha a luta do Barão aqui, gente. Meu Deus. Olha isso, cara. A gente tava quase voltando, gente. Tudo bem hum. que a diferença era, sei lá, ia cair de sim, 8 para 5. Mas assim, é... pô, tá, dava pra voltar pro jogo, né? Só que daí. Não sei nem o que aconteceu na tela Foi cruel. tudo e foi cruel, gente. Foi cruel. O Nar, né? Foi Nar. cruel. Foi cruel. Conseguiu o triple kill ali na, na luta do Baron e acabou com o nosso sonho, infelizmente. Exatamente. Sim, eu acho que poderia ter é, outro AD Carry que pudesse fazer esse mesmo papel da Calista de pressionar a bot cedo. Eu não, não, não esperava, assim. Eu gosto do pique de Calista, mas é um pique realmente difícil de ser aplicado, né? Eu não sei o quanto o Absoluto treinou com a Calista, mas tinha outros AD Carries mais fortes e mais seguros, eu diria. para poder jogar esse, esse mashup infelizmente agora estamos eliminados né esse é campeonato mesmo. da Meg não tem é, lower não tem a chave tem uma inferior chance né? nem nada né exato exato fomos eliminados né a gente estava brigando mas é isso um prazer estar tá aqui na transmissão novamente muito bom acompanhar o Flá no lol de novo deu para sentir esse gostinho né de, de como é ter o Flamengo no, no lol que a gente sempre sempre sonhou né sempre gostou muito e é isso. É isso, é né? Isso. Infelizmente Valeu não a veio a vitória. Pode falar, viu? Pode ficar à vontade. <laughs> não, e agradecer a, a galera, a nação que não desistiu, que continuou torcendo, que tá feliz aqui por a gente ter essa oportunidade de novo, né? A gente precisa lembrar que a nossa line ela foi montada justamente para jogar o MEG e as outras equipes muitas delas estão aí jogando há muito tempo juntas, né? então assim, apesar de termos sido, sido eliminadas, a gente teve um desempenho legal tirando essa primeira partida. A segunda partida a gente jogou muito melhor, a gente mostrou, é, demonstrou presença, a gente conseguiu responder. Tivemos alguns erros aí de picks, erros individuais, mas é, vamos, vamos para frente, né, torcer para a gente é tenha mais oportunidades, né? De LoL. eu imagino que vocês tenham ficado felizes com a notícia. E é isso, não fiquem tristes, acontece, é muita diferença, infelizmente eles tiveram muito mais tempo aí para jogar juntos, mas tudo bem. Valeu de verdade para quem não desistiu e ficou aqui é, com a gente o tempo inteiro torcendo, beleza? Quem comprou é os produtinhos, continuem comprando porque não Eu vai acabar bom. aqui, tá bom? Oh. Não vai acabar aqui. Além do, do LOL, a gente tem projetos aí para para outros outros projetos aí não sem detalhes já tem novidade, nisso. já mil ou, ou não tem que segurar a boca sim, spoiler, então. sem spoilers sem ah, spoilers sem spoilers o pior sim. que eu não sei eu não sei de nada a Let e a mil elas têm um acho que tem um grupo entre elas duas ali que elas estão falando toda a novidade é um grupo verdade. sem o Dunk sem o Dunk sem o Dunk é, exatamente a gente só se vê aqui gente A gente só se vê aqui na transmissão mas é isso mil e Let muito obrigado tá aí nação obrigado também aí pela presença e pela paciência vocês sabem como é que é cara é League of Legends, Counter Strike, tem Free Fire. São muitas modalidades e em uma hora a gente vai acabar perdendo algumas. Um dia desse a gente acabou de ser campeão da NFA no Free Fire. A gente acabou uhum. de, é, é, de jogar, nossa, ter uma sequência muito vitoriosa na parte do CS. Na primeira partida do Flamengo no LOL, garantimos uma vitória para cima da Ryze, que foi uma equipe que chegou numa final de um campeonato presencial. Então, assim manter a qualidade do Flamengo lá em cima, vocês sabem que é muito difícil mas essa marca aqui, meu amigo, a gente ama demais e a gente vai carregar pro, no peito sempre, beleza? Flá tv é mais Flamengo pra você e uma ótima noite a todos os a flamenguistas tá que acompanharam a gente, fala com a gente desculpa, boa! Aí, é, pra gente divulgar antes de fechar nice. é, pra quem não me segue, ainda não me conhece, é, o meu Instagram é c 1000 eu vou deixar aí no chat e na Twitch é mil mil, faço lives jogando low eu fui mestre por duas seasons, então quem tá me chamando de LOL é Aí, ó, eu <laughs> Mas ó lá jogou outras coisas também. Agora a Leti vai passar as redes dela para vocês também. Bom, as minhas redes é arroba em todas as redes sociais. é isso, gente. Foi um prazer estar aqui com vocês e tamo junto. Tamo junto, então, ó, aproveitar também e falar minhas redes sociais, o UFC Dunk no Instagram e lá no Twitter, se você quiser também seguir, inclusive a rede social que eu tô mais presente, é Dunkcaster, tá, pessoal? Segue a gente aí. Não esqueça também de passar na, nas redes sociais do Fly Esports, arroba Fly Sports em todas as redes sociais, tanto no Twitter, Instagram, é, TikTok também, tá, pessoal? Podem ficar à vontade. O Flamengo aqui tá em todos os lugares. Aquele abraço, na ação. Flávio TV é mais Flamengo pra você. Estamos tristes, mas vamos seguir. Segue tudo. Como é, como é que a gente fala? É, o fim da linha não está aqui, rapaziada. E nem está próximo, está muito longe ainda. Então muita coisa vai acontecer, muitas histórias serão escritas. Aquele abraço, rapaziada. Fala TV Mais Flamengo pra você. Falou, gente. Até a próxima.